tarde. Dando uma olhada aqui, que tem um pouquinho de delay, né? Boa tarde, pessoal. Sejam bem-vindos ao primeiro seminário da Escola de Formação em Esporte e Lazer de Mato Grosso. Deixa eu diminuir o delay aqui, né? Ok. É uma honra, né, estar participando desse primeiro seminário. Quero agradecer a pessoa do professor Ederson, que também foi palestrante ontem, né, nos brindou com uma excelente palestra. E hoje nós vamos ter o orgulho aí e a honra de receber, beber da fonte, da professora doutora Larissa, né, com a palestra Pedagogia do Esporte e Intervenção de Treinadores e professores. Né? Então, eu gostaria já de apresentá-la, né? Eu sei que o pessoal já está aí nos comentários pipocando, né? Todo mundo ansioso já por essa continuidade, essa palestra. E nós vamos, então, apresentar a professora Larissa Rafaela Galati. Tá? Então, professora doutora, né? Pesquisadora do Grupo de Estudos em Pedagogia do Esporte, docente e coordenadora associada do curso de Ciências do Esporte da Faculdade de Ciências Aplicadas da Universidade Estadual de Campinas. É credenciada ao programa de pós-graduação em Educação Física da Faculdade de Educação Física da Universidade Estadual de Campinas. Né? Suas pesquisas são centradas na pedagogia do esporte, em especial nas modalidades coletivas, desenvolvimento de atletas e de treinadores e treinadoras esportivos. É parecerista e membro do conselho editorial em diferentes países, em revistas como o jornal, né, International Sports Coaching Journal e da Physical Education and Sports Pedagogy. É membro do comitê científico do Internacional Council for Coaching Excellence e tem formação como International Master Coach Developer pela Nippon Coach Developer Academy. Então, tem experiência como professora visitante, palestrante e formadora de treinadores em países da América Latina, né, das Américas, da Europa e da Ásia. Convidamos, então, a professora Larissa para nos brindar com essas excelentes informações, palestras, né, em todo o seu repertório de pesquisadora. É formadora, como nós vimos, e uma longa estada aí já de experiência no esporte, né? Então, pedagogia do esporte e intervenção de treinadores e professores. Professora, fica à vontade, agora com você. Muito obrigada, Gildo, pela apresentação. Fico feliz de você ter destacado a atividade também como formadora, né? Isso vai ser bastante especial para a tarde de hoje, pelo tema que foi escolhido para essa palestra, né? Eu tive a oportunidade de circular por alguns espaços e hoje eu estou exatamente aqui em Cáceres, no estado do Mato Grosso, estado que sedia esse evento, que reúne pessoas de todo o estado, mas também de todo o Brasil. Estive observando um pouquinho agora o chat, algumas pessoas que já tenho visto nas diferentes ações que a gente tem realizado no último mês aqui no estado do Mato Grosso, e também pessoas de diferentes estados do Brasil. Então, é um momento muito importante da gente trocar possibilidades, experiências e também alguns olhares a partir da ciência, né? A ciência é algo vivo, aplicado, que deve nos ajudar a resolver aí os problemas do dia a dia também, e vai ser muito nessa perspectiva a minha conversa com vocês hoje. Deixa eu só fazer aqui o compartilhamento da tela e já vou fazer os meus agradecimentos a partir disso. Aqui, pronto. Acredito que vocês já estejam vendo aí a minha tela. Sim, perfeito, professor. Ótimo. Tem uma série de instituições e de fomentos que possibilitaram a minha vinda aqui hoje a partir de uma série de convênios
liderados pelo professor Hiller Reverdito, em nome de quem, e junto com o Gildo e com o Ederson, eu agradeço a oportunidade de estar aqui nessa tarde conversando com vocês sobre a pedagogia do esporte, que é a grande área na qual eu tenho desenvolvido aí a minha carreira, a minha prática e pesquisas, e também, em especial, com o desenvolvimento profissional, com a formação de professores e professoras, treinadores e treinadoras, muito embora hoje eu trabalhe num curso de bacharelado em ciências do esporte, então eu trabalho especificamente com futuros treinadores e treinadoras, e é o tipo de formação e de pesquisa que eu tenho feito um pouquinho mais nos últimos anos. Então, eu tenho uma trajetória também como treinadora, como atleta, não passei pelo ambiente escolar, vivi todos os demais ambientes do esporte, com algumas experiências também fora do país, tanto me formando, né, como oferecendo formações. E esse movimento é muito importante, em especial eu destaco o ICCI, que é um Conselho Internacional para Excelência de Treinadores e Treinadoras, que tem uma rede muito grande, na qual a gente tem trocado tendências bastante atuais ao redor do mundo, né? E gosto de destacar também que o Brasil é um dos protagonistas. A gente se lembra muito de aprender com os outros países, mas esquece que também temos construído coisas aqui no Brasil e é importante a gente destacar, né? Inclusive no estado do Mato Grosso, e se eu não me perder com o tempo, eu espero no final já mostrar alguma pesquisa que a gente tem realizado aqui no estado. Mas lá na Unicamp, eu trabalho num campus mais novo, que fica numa cidade que se chama Limeira, 60 quilômetros do campus mais tradicional, que fica em Campinas. O pessoal do interior paulista que está por aí sabe que Limeira é também uma cidade bastante quente, não tanto quanto Cáceres, né? Esse é o nosso campus. Aqui é o LEP, que é o Laboratório de Estudos em Pedagogia do Esporte, onde eu trabalho ao lado dos professores Alcides Scaglia e Leandro Mazei. Ali no LEP a gente tem 5 linhas de pesquisa. É uma que a gente vai falar mais hoje, que passa pela formação e intervenção de treinadores e treinadoras, mas a gente também estuda metodologias de ensino-treino, análise de jogo, tem uma linha específica para olhar a questão de esporte mulheres, a dinâmica das organizações e eventos esportivos, e o desenvolvimento, né, de pessoas no esporte. E a gente tem uma missão muito clara, que é engajar as pessoas para pensar o esporte, para discutir o esporte, para fazer o esporte crescer e ser uma experiência sempre melhor para as pessoas a partir de evidências científicas. E dentro das diferentes formas de compartilhar o que a gente tem feito, né, tem uma série de artigos que vão sustentar a minha fala hoje, e de maneira mais direta, esses são os livros mais recentes que a gente tem, que vocês podem acessar. 2 deles são coletâneas, esse verdinho e esse azulzinho, que reúne pesquisadores de 6 países, são 82 autores e autoras falando de pedagogia do esporte. E o mais recente, que é esse livro Meninas Também Jogam Futebol, que é um livro infantil, em que a gente traduziu para a linguagem das crianças as últimas evidências sobre por que meninas jogam menos futebol do que meninos. E consultando o site das editoras, vocês conseguem encontrar esses livros. Tudo que eu vou falar hoje é sustentado no trabalho de muita gente, né? Só ali no LEP, contando desde os alunos de graduação, pós-graduação, colaboradores, nós somamos pelo menos 50 pessoas investigando esporte massivamente, dentro de diferentes grupos e interesses, mas o esporte é o nosso eixo, e a gente tem uma série de parcerias nacionais, e dentre as universidades do Brasil, destaco a UNEMAT e a UFMT, que são as universidades públicas aqui do estado do Mato Grosso, com as quais nós temos produzido de maneira intensa nos últimos anos. Também trabalhamos com universidades do exterior, e é com muito orgulho que a gente hoje tem conexões com universidades dos 5 continentes do mundo, e a partir de todo esse estofo, né, pensando na missão do nosso laboratório, a gente tem trabalhado muito de perto também com organizações esportivas, contribuindo com o desenvolvimento de metodologias, programas de formação de atletas, de treinadores e treinadoras, confederações, comitês olímpicos, dentre outras iniciativas, como SESC, SESI e a RENS, que é uma rede de ONGs. Né? Então, nas diferentes agências que podem promover o esporte, a gente está por ali. Eu acho que tem um ruidinho, eu não sei, Gildo, se por acaso for o seu microfone, a gente puder testar. Pode ser, deixa eu fechar. Tá. Boa,
ficou excelente, mas fica à vontade para me interromper a qualquer momento, tá? Eu nem falei, né, gente? Eu vou fazer uma apresentação inicial e vocês já vão pensando as perguntas aí, se quiserem colocar no chat. Daqui a pouquinho eu já vou pedir a colaboração de vocês para a gente pensar o tema de hoje. E devo falar aí a primeira hora bem mais que vocês, e na segunda hora vocês falem junto comigo, tá bom? A gente vai ter esse momento mais interativo também. Dentro do tema de hoje, que é pedagogia do esporte, intervenção de professores e professoras, treinadores e treinadoras, eu quero destacar duas observações, né? A primeira é a amplitude da educação física, que vai para além do conteúdo esporte, né? E hoje a gente vai falar de pedagogia do esporte, por isso que eu vou tratar exclusivamente dele. Mas principalmente lembrar de onde eu falo, né? Eu falo hoje de um curso de bacharelado em ciências do esporte e de uma trajetória que nos últimos 6 anos é muito vinculada à formação especialmente de treinadores e treinadoras, né? Tenho também em paralelo algumas ações junto às escolas, mas quando eu trouxer uma ênfase muito forte para treinador ou treinadora, podem fazer os paralelos com professores e professoras. Eu tenho tratado de treinador ou treinadora quem atua com o esporte fora da escola, incluindo o esporte de participação, incluindo quem está nas ONGs. Aí vocês vão perguntar, mas Larissa, essas organizações não primam pela educação, pela formação e não pelo rendimento? Sim, mas treinador é quem é responsável por mediar a experiência esportiva, com as diferentes finalidades do esporte. Então esse é o conceito, esse é o treinador ou a treinadora para mim, que também é um agente educacional. Como é o professor e a professora que atua no ambiente escolar, tá? Então, feitas essas definições e justificando a minha ênfase pela área de atuação que eu estou hoje, a gente vai olhar para o esporte, né? O esporte, professor Hiller, professor Ederson já falaram antes de mim, você já vem pensando um pouquinho sobre o esporte, desses múltiplos significados que as pessoas constroem a partir da interação entre pessoas que constroem o esporte em diferentes espaços, né? Nas escolas, nos clubes, nas academias, universidades, empresas, ONGs, complexos esportivos, praças públicas, hospitais, né? O esporte está em todos esses ambientes e talvez outros, né? E esses significados vão sendo construídos e reconstruídos pelas pessoas que dão vida a ele. Então, quero trazer essa dimensão bem ampla do esporte e dizer que ela está por trás de todas as minhas falas hoje. E a partir dessa dimensão, o meu objetivo com vocês hoje, que eu espero que a gente consiga refletir sobre o alcance da intervenção de treinadores, de professores, assim como de algumas necessidades de desenvolvimento profissional. Então, eu vou começar falando um pouquinho da intervenção de treinadores e treinadoras, vou caminhar para a formação e desenvolvimento desses profissionais e também tocar num ponto tão importante, que é o suporte que a gente dá para essa intervenção. Né? A gente fala muito, é importante que treinadores façam, que professoras façam, mas a gente pensar também como é que a gente desenvolve, oferece melhores condições de desenvolvimento e suportes para esses profissionais também é importante. Convidar vocês para jogar comigo, eu venho do basquete, né? Então jogo coletivo para mim é importante. Vou pedir para vocês pensarem um pouquinho nessa pergunta e acessar esse link aqui. Eu vou sair aqui da minha página, vou parar de compartilhar, vocês vão para o menti.com. Vão abrindo uma abinha para fazer isso. Deixa eu só trocar onde eu estou. Eu paro de compartilhar essa tela. Vou para outra aqui. Não sei quem já utilizou essa ferramenta em outras palestras. Tem bastante gente utilizando. Pera um pouquinho, que agora eu vou aqui para o share. Taram. E agora para o present. Boa. Agora falta só eu compartilhar novamente a minha tela com vocês. Para isso eu tenho que sair dessa. Vamos lá, gente. Share. Screen. Compartilhar, colocar o link no chat. Agora sim. Tem o link e tem um link aqui no YouTube.
E vocês podem ver também. E eu vou compartilhar agora com vocês uma próxima tela. Deixa eu ver agora só se eu estou compartilhando. Share. Share screen. Pronto, gente, agora vai, desculpa. Bom, agora vocês vão ter acesso a uma tela compartilhada, tá? Que vai estar aqui uma perguntinha, o que treinadores e treinadoras, professores e professoras fazem no seu dia a dia? Vocês entrando nesse www.menti.com, que eu botei ali no YouTube, tem um código, né? E ele vai pedir para inserir esse código, colocando esse código, vocês já conseguem colocar coisas que vocês fazem no dia a dia, ou quem for gestor ou gestora observa que treinadores e treinadoras, professores e professoras fazem. Então, vocês, por favor, já fiquem à vontade, podem começar a colocar as percepções de vocês, de quais são as ações que treinadores e treinadoras fazem. Vi aqui no YouTube que chegou para vocês agora, então acho que vocês já conseguem colocar. Ah, não. Ótimo, começou a chegar. Então, vocês vão ver que em tempo real, vocês também vão conseguindo observar o que as outras pessoas estão colocando. Então, a gente já tem a primeira coisa aqui. Planeja, ensinam. Podem ir colocando tudo o que vier à cabeça. Isso, vocês são, é sigiloso, tá? O nome de vocês não aparece. A gente não consegue identificar o que foi. Nós estamos aqui entre pares. É muito importante que a gente se sinta à vontade para expressar as coisas que a gente pensa, as nossas dúvidas, né? Um espaço comum de compartilhar. E vai ficando muito bacana. Pode pôr coisa que já está, porque quanto mais um elemento aparece, mais destaque ele ganha nessa nuvem de palavras, tá? Então, o pessoal está conseguindo acessar agora e a gente vai vendo o que aparece. Vamos lá, pessoal. Vou colocar mais uma vez o link aqui no chat do YouTube. Ó, tem gente aí que roubou minha palestra. Eu vou ter que ir embora. Vocês estão colocando um monte de coisa que eu vou falar agora à tarde. Mas eu tinha pensado, né, que eu ia falar. Agora vocês falam tudo, vocês me dão uma quebradinha aqui. Opa. Sintonia tá boa, hein, Larissa? Tá boa. Começamos bem. Opa, deixa o voto fechou aqui. Você tá de brincadeira. A sessão fechou para vocês. Opa. Já consegui abrir aqui de novo. Talvez algumas pessoas chegaram e não conseguiram incluir coisas porque estava fechado, mas eu abri novamente, tá? Então mandem ver aí. Ensina valores, planejar, busca felicidade. Felicidade de quem, hein, gente? Vocês estão sendo felizes também no processo? Orienta, executa, avalia. Ó, cada pessoa pode pôr até 10 coisas, hein? Tá liberado para bastante função. Vou dar mais um minutinho aqui. Quem puder coloca e depois eu volto para a apresentação. Boa. Orienta, executa, planeja, estuda, estuda, avalia, ensina. Legal, pessoal, acho que já deu para a gente sentir um pouquinho do que a gente está falando, né? E deu sentir se a gente está na mesma página quanto a isso. Eu vou voltar agora aqui para a apresentação. Gildo, tá uma página em branco aparecendo agora? Tá sim, Larissa. Perfeito. Então vamos lá, gente.
A partir da cola de vocês, né? Usei a minha bola de cristal mais cedo para trazer aqui uma ideia do que treinadores e treinadoras, professores e professores falam. Para mim, são pessoas que são responsáveis por mediar a experiência esportiva, né? O esporte é um fenômeno e a gente tem alguém que media. Ele acontece sem a gente, né? Sem essa intervenção profissional, o esporte ele já está na nossa sociedade, mas a gente tem um papel, quando assumimos, de mediar a experiência esportiva de praticantes nos mais variados contextos de vivência com o esporte, né? E aí a gente pode pensar em quatro processos amplos que são feitos no dia a dia: organizar práticas, sistematizar, aplicar e avaliar, como vocês falaram, e até processos mais específicos ali na hora de dar aula, né? Como a partir de um planejamento que vocês destacaram, cuidar de um ambiente seguro, estabelecer conexões com alunos e atletas, explicar, se necessário, demonstrar, observar, tomar decisões, que a gente também está tomando decisões didáticas um tempo inteiro, se comunicar de forma positiva com atletas e alunos para que esse ciclo se renove, né? Então, tentei sintetizar aqui, a partir de algumas literaturas, muitas das coisas que vocês falaram também aparecem aqui. E uma palavra muito importante que vocês colocaram lá na nuvem foi a questão de um processo humano, né? Por isso que a gente vai pôr sempre a pessoa no centro da prática. O esporte ele não é uma entidade separada das pessoas, né? E para a gente atender todas as demandas de um processo de desenvolvimento humano, a gente tem que olhar para muitos aspectos dessa prática, né? E temos sugerido três referenciais da pedagogia do esporte para sustentar práticas educativas com o esporte. Um deles é o tático-técnico, em que a gente vai olhar para as questões específicas de modalidades, né? Quais são as demandas físicas, quais são os sistemas de jogo, quais são os fundamentos necessários para atender a lógica de cada modalidade. Mas também faz parte do esporte os seus elementos socioeducativos e emocionais, né? Por isso é importante a gente promover e planejar também para aplicar a questão de valores e modos de comportamento. A gente fala muito desse potencial do esporte, mas será que ele aparece no planejamento de vocês? Né? Do mesmo jeito que a gente pensa como é que vai oferecer um determinado fundamento, será que a gente pensa como é que a gente vai estimular a discussão de um determinado valor ou viver situações de conflitos morais também, que uma prática tão intensa como o esporte tem, a gente pode aproveitá-la para promover mais intencionalmente as questões educacionais. E algo que é importante para a gente se educar para conviver com qualquer fenômeno é conhecer a sua história, a sua trajetória, seus personagens marcantes, e por isso a gente indica também um terceiro referencial denominado histórico-cultural, né? Eu entender quem são personagens, quais são as competições, quais são as pessoas que fazem a diferença, onde se oferece essa prática na minha cidade, né? Isso é no nível local, regional, nacional, internacional. Por exemplo, esse ano a gente tem Jogos Olímpicos, tem tanta coisa para a gente aprender em torno desse tema, né? Pensando num tema grande aí. Então, passando aqui considerando esses três referenciais e considerando organizar, sistematizar, aplicar e avaliar, o organizar está relacionado a determinar quais são os conteúdos de ensino-treino. Trouxe um exemplo aqui que puxa para o meu lado, né? Como eu falei, eu vim do basquete. Se a gente pensar as modalidades coletivas, a gente pode pensar nelas em separado ou a gente pode pensar nas suas características comuns. Por exemplo, essas modalidades todas têm um campo de jogo, utilizam a bola ou um outro implemento, tem um alvo para atacar e a defender, tem equipes em oposição, tem campo de ataque e de defesa, tem regras. Será que se eu pensar em jogos que tenham esses elementos estruturantes comum, eu não estou estimulando todos os esportes que depois vão ganhar composições mais específicas a partir desses determinantes, ou dessas invariantes, como a gente chama? A partir desse conjunto, vem os princípios, né? Eu protejo um alvo, eu tento impedir a progressão do adversário e eu tento recuperar a posse da bola, né? É a bola que faz ponto, né? Não adianta eu fazer qualquer coisa, é a bola que tem que chegar no alvo. E quando eu tenho a bola, eu quero mantê-la, progredir em direção ao alvo e finalizar e marcar pontos. Quando eu penso em um processo de apresentação dessas modalidades,
seja na escola ou fora da escola, esses princípios me parecem um bom princípio de processo de ensino-aprendizagem. E depois deles a gente vai para as regras de ação, que seriam as questões táticas mais específicas de cada modalidade. É, mas possivelmente quando vocês foram apresentados aos conteúdos dos esportes coletivos, o que vocês viram primeiro talvez tenha sido esse elemento aqui, os fundamentos. Controle de corpo, manejo da bola, passe, drible e finalização, que fazem parte também dessas modalidades. Mas uma defesa da pedagogia do esporte contemporânea é que a gente não precisa primeiro aprender os movimentos para depois jogar. É jogando que eu posso aprender esses movimentos melhor, porque eles estarão contextualizados na dinâmica, na lógica específica das modalidades. E ainda está faltando coisa aqui. É, pelo menos esses três elementos amplos a gente precisa considerar dentro desse quadro de conteúdos alinhados aos três referenciais que eu já apresentei para vocês. Que é necessário ser inteligente para praticar essas modalidades, que é necessário cooperar. Né? Você pode não me achar a pessoa mais legal do mundo, mas se eu tiver numa melhor condição de fazer o ponto que você, é inteligente de sua parte passar a bola para mim. E a gente precisa se comunicar, né? Porque a gente constrói em conjunto essas progressões para o jogo. Então, está aqui um conjunto de conteúdos organizados para trabalhar com essas modalidades. Né? A partir dessa organização, eu sistematizo, eu faço uma escolha metodológica. Qual é a forma de eu transformar esse conteúdo em uma sessão de treino ou em uma aula? A gente tem dois grandes grupos, né? Um que é o analítico sintético, mais tradicional, que vai trabalhar com sequências de exercícios que isolam determinados elementos, principalmente os fundamentos de cada esporte, ou o princípio global funcional, que vai falar, olha, dá para a gente partir dos conceitos amplos de cada modalidade e pensar em situações reduzidas a partir de jogos e brincadeiras e de práticas específicas que respeitem esse todo de cada modalidade para a gente aplicar. Né? A gente vê uma transição cada vez maior da prevalência dos modelos mais globais e que respeitem as especificidades e características de cada modalidade. Por exemplo, a gente falou de modalidades coletivas no organizar, né, são modalidades que a imprevisibilidade ela é uma premissa. Né? Não existe esporte coletivo sem imprevisibilidade. Né? Mas a gente tende a dar aulas e treinos com atividades muito previsíveis. Então, talvez a gente precise repensar isso. Né? A gente precisa respeitar essa imprevisibilidade e trazer também para as atividades de aula e de treino. Eu vou aprofundar um pouquinho mais essas questões na sexta-feira, numa palestra do congresso do mestrado profissional da UFMT, eu acredito que vai ser aberta também, vocês fiquem meio ligados aí, quem quiser participar. E aí eu vou transformar isso em atividade de treino. Né? As atividades de treinos eu tenho que considerar o envolvimento das pessoas com a minha aula, com o meu treino, a qualidade das relações que são estabelecidas ali, tanto aquelas que eu lidero, como aquelas entre pares e outras pessoas envolvidas no processo, como pais, dirigentes, construindo um cenário apropriado para que as pessoas queiram aprender e se sintam convidadas a aprender. Né? Se eu vou aprender é algo que eu ainda não sei, é algo que eu posso melhorar. Então, por exemplo, um ambiente aberto ao erro e as pessoas se sentirem convidadas a tentar coisas novas é importante. Né? E a gente tem que tomar muito cuidado com pequenas falas que a gente tem. Né? Entre eu falar, né, você não fez porque você é burro, e o que a gente precisa fazer para você conseguir fazer esse esporte, existe um abismo enorme de potencial da pessoa se sentir convidada, né, e capaz de aprender. Aqui são alguns modelos que a gente tem ao redor do mundo, só para vocês, né, poxa, a Larissa sonhou com isso e trouxe aqui, não tem bastante diversidade de propostas, né, de vários continentes, não é minha intenção tratá-las hoje, mas é importante registrá-las e a partir delas a gente pode, então, ir construindo mudanças a partir das regras da modalidade formal, né, diminuindo ou aumentando espaços, número de participantes, os tipos de materiais, de alvos, e de como eu consigo conduzir o objeto de jogo, mantendo mais uma vez o exemplo nas modalidades coletivas. Lembrando que se lá no começo a gente falou que trabalhar com esporte envolve um referencial tático-técnico, socioeducativo, histórico-cultural, eles também precisam aparecer, né, na hora de eu aplicar a aula. E aí tem uma série de recursos, né, que a gente pode explorar, e aí vão ter modelos na literatura e em práticas em diferentes escolas e ambientes de treino, né, como dar um tempo para os atletas decidirem
como organizar sua equipe ao invés de nós dirigirmos isso, questionar sobre determinados conflitos que aparecem no jogo. Ontem a gente estava falando com o pessoal da Univag sobre as questões de, por exemplo, meninas e meninas, e quando aparece um conflito, a gente parar e conversar sobre isso, né? Não dá para parar todos os conflitos, senão a gente não joga nada, né? Na dinâmica esportiva, aparecem muitos, mas tem momentos chaves que a gente vai aprendendo a aproveitar. Né? Eu me lembro de ter uma equipe de basquete que eu dirigi, acho que era até 14 anos, era uma equipe de participação, e os meninos foram para um joguinho amistoso e voltaram falando que o árbitro era ruim, roubou, é burro, aquilo tudo que a gente ouve, né? E reproduz muitas vezes do torcedor e da torcedora de futebol. E aí eu falei, legal, o árbitro é ruim, ele errou bastante, então vocês vão arbitrar os joguinhos do Sub-10, né? Vou fazer só joguinhos no próximo treino e vocês vão ser o árbitro. Foi completamente, nossa, como é difícil ser árbitro, foi muito complicado, é tudo muito rápido, eu acho que eu errei, né? A gente experimentando outras funções, né? E recursos didáticos podem ajudar, né, nessa dinâmica. Então, de forma geral, as tendências que a pedagogia do esporte nos mostram hoje e que a gente tem defendido a partir do LEP, que é o laboratório que eu trabalho, né, Laboratório de Estudos em Pedagogia do Esporte, é uma pedagogia do esporte centrada em um modelo lógico-tático que procura entender os porquês e a complexidade de cada esporte, né? E não é entender por parte intelectual somente, nós que estudamos, temos, não, quem pratica tem que entender. Quem pratica precisa entender para poder usufruir, ter prazer, melhorar, jogar melhor. Busca oferecer tarefas de aula e treino que estimulam criatividade, né? Processos criativos na solução de problemas. Se eu quero criatividade, se eu quero que eles resolvam problemas, eu preciso oferecer problemas. Eu não posso dar tarefas fechadas e falar que eu quero que as pessoas sejam criativas a partir do envolvimento com o esporte. Então, a gente explora movimentos que enriquecem o acervo de soluções de respostas, né? A gente deu um passinho para além de acervo motor, né? Aumentar a competência motora, mas para quê? Né? Para resolver os problemas da vida, e um dos problemas da vida é fazer esporte. Personalizar e humanizar as ações, vocês destacaram isso logo de cara ali na nossa Erro 20 Palavras, então isso é muito importante, e a gente tem no jogo um elemento é fundamental para proporcionar isso a partir dos três referenciais da pedagogia do esporte. E se a gente faz todo esse processo na hora de avaliar, tem que ser a mesma coisa, né? Não dá para eu falar tudo isso e depois pedir para acertar pelo menos 7 lances livres de 10 para ter nota 7 no final do processo. A gente também precisa pensar em parâmetros técnico-táticos, socioeducativos, histórico-culturais. Eu deixo aqui um exemplo de uma prática, que como vocês podem ver é um artigo, mas o artigo de relato de experiência, vocês podem dar um print aí, depois procurar por esse texto, se eu lembrar na hora do bate-papo, eu coloco o link lá no chat para vocês, se alguém caçar e puder dar essa ajudinha, também já facilita a vida de todo mundo. De um professor, o Peterson, ele trabalha na rede escolar, juntamente com o professor João Marcelo, e eles viveram essa experiência, e depois nós auxiliamos no processo de compartilhar isso por meio de uma produção científica. No final eu vou retomar a questão da avaliação, tá bom? Então a gente já tem aqui como é que treinadores e o que é que treinadores e treinadoras, professores e professores fazem de uma forma ampla ou podem fazer, né, a partir do olhar da pedagogia do esporte, que é uma das áreas dentro das ciências do esporte que vai olhar para esse fenômeno, né? Tem muitas outras possibilidades, mas como eu disse para vocês, o meu ponto de partida, o meu ponto de suporte na tarde de hoje é a pedagogia do esporte. E a partir do que vocês fazem, né, vem a outra pergunta: quais são as competências desejadas para ser um treinador, uma treinadora, um professor e um professor? Eu queria usar o Mentimeter de novo, eu acho que muita gente teve dificuldade de utilizá-lo, mas eu vou arriscar, né? Vou parar de compartilhar essa tela, vou voltar para ele. Acho que ele já vai aparecer para vocês. Que eu tenho aqui uma segunda perguntinha. É o mesmo link, é o mesmo... Acho que é o mesmo código, inclusive. Isso. Eu vou colocar ele novamente no chat para vocês. Quem estava com ele aberto já vai cair de novo aqui. Para vocês entrarem, né, e colocarem quais são as competências que vocês acreditam que são importantes, necessárias para eu ser um professor ou uma professora.
um treinador ou uma treinadora. Vamos lá? Vamos ver se mais gente consegue acessar, né? Esses recursos para algumas pessoas já estão mais presentes, para outras pessoas ainda são novos. Então, quem não conseguir, não precisa ficar preocupado. Quem conseguir, me ajuda a desenvolver aqui a discussão. Eita, fechou de novo a votação, tá de brincadeira esse. Menti. Pronto. Agora vai, gente. Não vejo ninguém conectado ainda, hein? Será que vocês não estão conseguindo acessar, gente? Bom, eu vou sair daqui, muito embora vocês continuem. Vou só tentar. Bom, ninguém respondeu aqui. Eu não sei se vocês não conseguiram acessar. Ah, chegou alguém. Ah, gente, quem aqui está dando aula online? Vocês sabem o que é essa sensação. Você fica lá se sentindo sozinho, abandonado. Aí, de repente, alguém responde a sua atividade. Então, obrigada quem conseguiu entrar. Me dá uma forcinha aqui. Ó, lembrando que são as competências que os professores e os treinadores têm que ter, tá? Não o que as crianças, não o que os atletas precisam ter. Então, eu como treinador, como treinadora, como professor ou como professora, que tipo de competência, né, pessoal, profissional, eu preciso ter para atuar, né? Então, gestão, liderança, criativo já apareceu aqui. Acredito que velocidade e agilidade foi alguém que pensou mais na pessoa que vem para a prática, né? E, então, pensar em vocês. Isso é uma dificuldade grande que a gente tem, né? Eu fiz uma formação ligada aos Jogos Olímpicos de Tóquio. E foi uma formação que foi ali no Japão, foi muito interessante, foi muito bacana poder viver isso. E a gente tinha muitos momentos de reflexão. E todos os dias a gente tinha que escrever sobre a experiência formativa que a gente viveu no dia. E eu sempre escrevia, eu descrevia as atividades, falava o que as pessoas fizeram bem ou mal, e eu falava muito pouco sobre mim, né? E eu recebi muito feedback sobre isso, né? Você precisa olhar para você, para suas competências, para suas necessidades, para suas falhas. A gente tem de olhar muito para o aluno, para o atleta, né? Então tentem olhar um pouquinho para vocês, o que vocês acham que é necessário, né, ter para ser um bom treinador, uma boa treinadora, professor ou professora. Então, conhecimento técnico, ser observador, olha que interessante, mediadores, criativo, ter maestria, gestão, né? E gestão é uma palavra muito ampla, vai desde gerir conhecimento, pessoas, ambientes, conhecimento intrapessoal, conhecer sobre si, conhecimento técnico, isso é muito importante, a gente vai trazendo os outros elementos que são super importantes, mas a gente não pode abrir mão de conhecer, ou de maneira generalista, o esporte, que é o caso principalmente da escola, ou de maneira específica, quando eu vou trabalhar com uma dada modalidade, especialmente nos processos de aprofundamento e rendimento. Observação, paciência, né? Paciência dá para a gente pôr em neon. Todo o processo educativo, formativo, ele é em longo prazo. A gente não dá aula hoje, todo o aprendizado acontece hoje, né? Ao contrário, e também não é tudo nossa responsabilidade, nem tudo a nossa culpa ou o nosso mérito, né? A criança, o jovem, o atleta, o idoso que vem para a nossa aula ou para o nosso treino vive em diferentes contextos da vida, e a nossa contribuição é uma delas, né? Mas nós somos especialistas em gerar contribuições a partir da mediação do esporte. E aí vocês me deram aqui um conjunto de competências, como dinamismo, ter visão. Gente, ter visão, alguém colou, não é possível. Eu vou lá voltar para a apresentação, porque mais uma vez vocês estão antecipando coisas que eu queria falar. Maravilha, gente, muito obrigada. Vai continuar aberto ali o menti.com, mas eu vou seguir aqui. Gildo, já está aqui na minha telinha de novo, né? Tá sim, Larissa. Maravilha. Ótimo, obrigada. Então, agora aqui, né, treinadores e treinadoras, professores e professoras, a gente falou sobre a intervenção, o que envolve a intervenção, vamos falar agora sobre
a formação, sobre o desenvolvimento desses e dessas profissionais. É, primeiro, treinar e dar aula são atividades pedagógicas. Eu coloco o treino também como uma atividade pedagógica, é assim que a pedagogia do esporte observa o treino. De caráter educacional, são pessoas que treinam, assim como são pessoas que têm aulas. E são pessoas que dão aulas e que dão treino. Por isso, a gente também precisa se formar constantemente, né? Então, como responsáveis do processo de desenvolvimento de outras pessoas, a gente também precisa estar contemplado em um processo constante de desenvolvimento, né? Isso é um processo individual que vai depender muito... a gente está aqui, eu não sei quantas pessoas estão aqui nesse momento na sala, mas cada um de vocês tem uma história. Eu também tenho uma história que é particular, que é única. Tenho leituras, tenho influências, tenho vivências, tenho decepções, tenho conquistas, tenho estudos que me constroem, né? E é a partir dessa bagagem que eu assisto a aula de... O que eu ofereço a palestra de hoje é a partir dessa bagagem que vocês recebem essa palestra e constroem as próprias conclusões. E a partir disso, considerando toda essa riqueza e individualidade, a gente começa a pensar quais são os espaços, então, em que essa formação acontece. E ela pode acontecer em um ambiente formal, por exemplo, na graduação, na universidade, nas aulas ali do curso de educação física, no ambiente não formal, como a gente está hoje, né? A gente está aqui num evento que foi desenhado como um processo de formação, portanto, de aprendizado, né? Se espera um simpósio, uma clínica, um workshop, né? Tudo isso está dentro do guarda-chuva do não formal, e o informal, que são os aprendizados que não estão sendo mediados ou pensados por alguém para isso. Provavelmente no chat vocês estão aprendendo algumas coisas, vocês estão trocando material, talvez se tem alguém que está assistindo essa palestra junto com você, você está lá no WhatsApp. Eu tenho um grupo entre meus amigos que se chama Vamos Cornetar as Lives, né? Que a gente assiste as lives junto e fica comentando ali o que a gente gostou, não gostou, o que aprendeu. Isso também é uma forma de aprendizado, né? De aprendizado que a gente busca de acordo com os nossos interesses da maneira que a gente quer. E aí vem uma outra literatura que vai organizar o aprendizado não mais a partir de onde ele acontece, mas a partir de como essas situações se estabelecem. Se elas são mediadas, hoje eu estou mediando esse conhecimento para vocês, né? Então, tem um tema dentro de um evento, e aí eu escolhi, dentro desse tema que eu ia trazer para vocês, as situações não mediadas, em que não tem ninguém mediando, como, por exemplo, no ambiente informal, e também as internas. As internas são os processos mais reflexivos, que a partir de todas essas experiências eu vou construindo aquilo que faz sentido para mim, a partir da minha biografia, a partir das minhas crenças e perspectivas, né? E a gente que trabalha com uma profissão, que é a educação física, ou que é as ciências do esporte, né? A gente tem a responsabilidade de ir construindo esse conhecimento também a partir de evidências, né? A experiência, ela é super importante, mas ela também precisa ser confrontada com outras perspectivas, e a ciência pode ser uma delas. A formação é um elemento específico dentro do grande processo de desenvolvimento, né? O desenvolvimento é construído a partir das interações nos contextos e situações que eu comentei com vocês, vai depender da perspectiva teórica que a gente usa. No caso de treinadores e treinadoras, pode ser regulamentado ou não, né? A gente, quer dizer, para eu ser professor de educação física, eu tenho que passar pela graduação. No caso de treinadores e treinadoras, para muitas modalidades, sim. Mas para algumas não, como futebol e artes marciais. Mas às vezes tem uma certificação da federação esportiva. Né? Então, mas em todos os casos, né? Eu costumo dizer que a gente pode questionar onde acontece a formação, mas a gente não pode negar o quanto ela é importante, necessária, né? E contribui para o nosso crescimento. A partir da formação, a gente vai estabelecendo diferentes conhecimentos, né? Esses conhecimentos estão organizados na literatura em três grandes grupos: profissional, interpessoal e intrapessoal. Teve gente que já colocou lá, né? Conhecimento intrapessoal. Pessoal que quebra o palestrante é sacanagem. Mas isso, né? Essas teorias, elas cada vez mais fazem parte do nosso repertório de leituras, e isso é muito bom, né? E é importante que vocês, ficando curiosos, eu sempre coloco embaixo da onde veio essas referências. Buscar, ler, né? Às vezes a interpretação de vocês não é a mesma que a minha,
Né? Vocês estão confiando aqui que eu fiz uma boa leitura, por exemplo, desse texto do Côté e do Gilbert, que são dois canadenses, mas se eu fosse vocês, eu desconfiava, iria buscar o original, né? O conhecimento profissional é esse conhecimento relacionado, mais clássico, né, em geral, as próprias modalidades esportivas ou áreas correlatas, áreas das ciências do esporte, da pedagogia do esporte, pedagogia, sociologia, fisiologia, cursos de basquete, de vôlei, de natação, e que pelo que vocês colocaram ali na nuvem de palavras, né, que alguém chamou isso de conhecimento técnico, isso não é o suficiente, né? Vocês me falaram muitos outros elementos que talvez venham aqui para a janela do conhecimento interpessoal, né? Vocês não trabalham de maneira isolada. A sua eficácia depende da interação com outras pessoas, sejam lá os alunos na escola, atletas, praticantes, além de outras pessoas envolvidas no processo. Eu gosto muito dessa ideia de que treinar é um sistema social de interações complexas. E é um processo de dupla via de influência. Algumas pessoas falaram lá de observar, ouvir, né? A gente aprende muito, como líder, a falar, a tentar colocar a nossa forma de pensar, né? Mas existem muitas formas de liderança. Então, comunicação eficaz, gestão de pessoas, liderança aparece bastante. Então, a gente tem que considerar que atletas de diferentes idades e níveis levam treinadores e treinadoras a desenvolver meios particulares e específicos para se relacionar em cada contexto que o esporte acontece, né? O mesmo ali na escola. Uma coisa é a gente trabalhar com os primeiros anos escolares, com os últimos. Uma coisa é quando eu tinha os PCNs, outra coisa é quando eu tenho a BNCC, né? Esses referenciais também vão influenciando se o meu clube tem um programa esportivo, se não tem, se a gente compartilha uma coordenação pedagógica de esporte, se não, né? Todas essas decisões e conhecimentos vão se ajustando a isso para gerar competências de prática, eu já vou chegar lá. Mas falta ainda um último grupo de conhecimento, que é o intrapessoal, né? O autoconhecimento, a capacidade de refletir, né? Uma coisa é eu relembrar, eu revisar, né? Isso é eu pensar sobre o que aconteceu. Refletir está mais relacionado a eu dar sentido a essa experiência. Como eu me senti, o que eu pensei, o que eu aprendi, o que eu quero fazer diferente, o que eu quero continuar fazendo, o que eu descobri que eu não sabia e que eu quero saber mais, onde que eu posso buscar mais sobre isso, tudo isso está lá na grande janela do refletir. E tem aparecido cada vez mais como um elemento fundamental na aprendizagem profissional. Né? Por isso que só fazer a faculdade não resolve o nosso problema. Só, né? Como se fosse fácil fazer faculdade. A gente às vezes vai fazer uma especialização, mestrado e doutorado, mas não é só aí que a gente aprende. Né? A gente aprende muito também em outros cenários, em outros campos da vida, porque a gente vem com essa ideia de aprendizagem ao longo da vida, né? E que tem muito a ver com essa capacidade de aprender a partir da reflexão daquilo que faz sentido eu incorporar na minha biografia, na minha história de vida e profissional. Né? Portanto, o conhecimento profissional e interpessoal, eles avançam juntos a partir dessa competência intrapessoal. E aí, treinar, né? Um treinador e uma treinadora eficaz é aquele ou aquela capaz de aplicar consistentemente, de forma integrada, conhecimentos profissional, intrapessoal e interpessoal, para aumentar a participação, a confiança, o caráter, a conexão de atletas especificidades dos contextos tão distintos de ensino e treino. Né? Participação está muito ligado com competência. Né? Então, ninguém está tirando a competência para jogar, praticar, nadar, correr, lançar cada vez melhor. Mas isso vem integrado com outras esferas do domínio humano que nos ajudam a viver melhor uma experiência como é o esporte. É, e tem uma outra frase já mais voltada para professores, quem são os bons professores? Essa foi uma pesquisa feita com alunos, né? O que eles reconhecem por bons professores? Aqueles que têm por hábito uma maneira de olhar criticamente para o trabalho que fazem. Ou seja, eles conseguem rever e revisitar a sua prática de maneira reflexiva, né? E não é só isso, eles têm coragem para reconhecer falhas, né? A gente tem acertos e erros o tempo todo. E lutar para melhorar, né? E buscar os caminhos de melhor. Acho que essa é uma mentalidade bastante interessante para um formador e para uma formadora. A partir daí, a gente vai ter essas competências, então, que vocês me ajudaram ali com algumas na nossa nuvem de palavras. E o ICCI, ele tem também uma sugestão de 6 funções primárias que são executadas, e a partir daí as competências sugeridas, né, como as importantes. Não são as únicas, mas primeiro eu defini uma visão estratégica,
onde que eu estou, que eu posso melhorar nesse ambiente, e aonde a gente quer chegar, modular, moldar, desenhar esse ambiente, estabelecer relações que fortaleçam os valores e os modos de interação que eu quero trazer ali, conduzir as práticas, né? Ler e responder a esse campo de ação durante a prática, após a prática, constantemente melhorando-a, e refletir para aprender, né? E aprender a refletir. Então, eu defino a estratégia de modo o ambiente num desenho de organização e sistematização, aplico a partir da construção de relações e conduzir práticas, leio o meio de ação, é uma forma de avaliar o processo, de aprender e de melhorá-lo, né? A gente foi ver como é que treinadores, é muito complexo isso tudo, e afinal de contas, o que, onde, como treinadores aprendem essas questões, né? A gente tem uma série de artigos nessa linha, e aqui está a linha do tempo de aprendizagem de 8 treinadores de um clube de Série A, um clube que foi campeão do mundo, né? A gente fala muito poxa, queria tanto trabalhar nesse clube aqui, mas afinal de contas, quem trabalha lá, como é que foi a sua experiência de aprendizagem para ser um treinador de formação de um clube de elite? E a gente foi vendo que diferentes ambientes trouxeram diferentes aprendizados, né? Por exemplo, com a família, eu já aprendi coisas sobre esporte. Eu não aprendo a ser treinador ou treinadora, professor ou professora nos cursos, na faculdade. Isso vem da minha experiência de vida, inclusive, anterior. E continua acontecendo, né? Quando a gente para pensar sobre isso, quantas coisas a gente trouxe de casa, principalmente valores e, às vezes, até conhecimento específico do esporte. Nesse caso aqui, muitos falavam que jogavam futebol de botão com o avô, né? E foi ali que aprendeu a escalação da seleção de 70, esse tipo de coisa. Talvez alguns de vocês se identifiquem com isso. Como atleta, aprendi muito sobre... Eles aprenderam muito sobre relações, sobre valores, sobre conhecimentos pedagógico-didáticos, e aí a gente vê, às vezes, porque as coisas demoram para mudar, né? Então, se eu aprendi a dar treino quando eu era atleta, eu corro o risco de reproduzir práticas. O que pode ser bom, se eu tiver uma boa prática, o que pode ser ruim, se eu não sou capaz de identificar as práticas de pouca qualidade que eu tive, né? Cultura do esporte, liderança, é muito rico a experiência esportiva, né? Ela não é um pré-requisito para eu ser professor ou treinador, mas tem coisas ricas que foram aprendidas ali, né? E que a gente precisa valorizar. Não é porque eu não tive essa experiência que eu não a valorizo. Não precisa ter sido atleta olímpico para ter vivido esporte, né? A gente vive de diferentes maneiras, inclusive como espectador ou espectador. Me chama atenção quando a gente vai ver os cursos de formação, né? O que as pessoas aprendem na graduação e nos eventos? É muito mais conhecimento profissional. Os cursos ainda olham um pouco para o conhecimento interpessoal e intrapessoal que vocês mesmos me disseram que eles são em maior quantidade do que o profissional, né? Não estou estabelecendo hierarquia ou necessidade de um ou de outro, mas sabemos também que não adianta eu saber tudo do meu esporte se eu não souber me relacionar com as pessoas com quem eu estou dando ou ensinando, né? Então, os cursos de formação, os espaços desenhados para a aprendizagem tendem a trazer conteúdos mais restritos sobre questões tático-técnicas ou físicas, fisiológicas, pedagógicas do esporte, sem olhar para os relacionamentos, né? No pedagógico, a gente até deveria trazer isso um pouco mais. E aí, quando a gente vai para as experiências informais, que é a experiência como treinador e treinador, observar outros e a reflexão, a gente volta a ver uma diversidade de conhecimentos, tanto profissionais, técnicos, como também interpessoais e intrapessoais, né? Então, a gente está aprendendo muita coisa na raça, a gente está aprendendo muita coisa na relação entre os pares, isso é ótimo. Se a gente for capaz de refletir sobre isso, essa é uma fonte excelente de aprendizagem, né? Somando isso com leituras independentes, é muito comum, a gente tem visto cada vez mais treinadores e treinadoras aprendendo a lidar com a linguagem científica, professores e professoras que estão na escola também, né? Sobretudo quem tem a chance de estudar numa universidade que já tem ciência, isso já é facilitado desde o início, né? E as próprias pessoas, né? Como no meu caso, que estão na universidade, entendem que saber comunicar bem ali o resultado de pesquisas em linguagem diferente também é importante. Mas a gente ainda vê que os ambientes desenhados para ensinar esporte são mais técnicos, né? E a gente precisa melhorar isso. Quando a gente olha para essa linha do tempo, a gente identifica isso. Esses artigos estão em inglês, mas quem quiser procurar a dissertação do Alexandre Tozeto está em português, na biblioteca da Universidade Federal de Santa Catarina, que vocês usam isso. Então, quando a gente olha para tudo isso, né? Para que a gente estuda? Só checar meu tempo aqui.
Boa. Para que que a gente estuda onde treinadores aprendem? O que treinadores aprendem? O que faz a diferença na sua perspectiva? Por que que a gente vai conhecer a trajetória de aprendizagem dessas pessoas? Se eu entendo como elas aprendem melhor, onde, de que maneira, o quê, eu posso propor melhores cursos de formação. Né? Então, no caso desses treinadores de futebol, parece que os espaços desenhados para ensinar futebol ensinam futebol numa visão mais restrita, né? Mais restrita aos conhecimentos profissionais. E os conhecimentos interpessoais e intrapessoais, que são tão importantes quanto, estão ficando nas situações não mediadas, estão ficando à sorte, né? Se essa pessoa busca, ótimo, se ela não busca, ótimo também, porque o curso não está pensando nisso. Então, a gente precisa pensar em algumas coisas. E na universidade, isso também tem sido bastante destacado, né? Pensa aí na graduação de vocês em educação física, seja o bacharelado ou a licenciatura, ou mesmo cursos que vocês tenham feito depois específicos de modalidade, às vezes alguém já fez algum curso das federações por aí, será que elas traziam elementos para além do conhecimento profissional? Essa crítica para a universidade, a gente já tem estudos que identificaram que falta a gente equilibrar melhor os conhecimentos inter e intrapessoal com os conhecimentos profissionais. Então, a gente fez um ensaio, né, liderado pelo Michel Milisted, que é um professor de Santa Catarina, em que a gente sugere como ir trazendo essas competências centrais e amplas de treinadores e treinadoras ao longo de um currículo de formação inicial. A gente tem 4 anos, né, para diluir competências profissionais, não só de treinadores e treinadoras, mas também de pessoas que vão trabalhar na área fitness, de lazer, de gestão, né? Tem os diferentes campos que o bacharelado dá conta, e nesse caso são diretrizes para o bacharelado, em que a gente foi trazendo como diluir ao longo de um currículo formal, né? De uma faculdade qualquer que você queira pensar. Foi um ensaio em que a gente sugeriu isso a partir de documentos formativos e de também da literatura científica sobre esse tema, né? E para não falar que a gente só sugere e não faz, a gente também tem feito pesquisas sobre isso. A gente foi da proposição para aplicação, e em 2019 a gente publica o primeiro artigo sobre uma disciplina que a gente desenvolve desde 2015 lá na Unicamp, né? A gente percebeu que faltava conhecimentos interpessoais e intrapessoais nas ementas das nossas disciplinas. E é um processo em longo prazo de modificar todo um curso, né? Então, como uma ação emergencial, a gente criou uma disciplina específica chamada treinador esportivo para tratar principalmente dessas questões. E aí a gente entende que não dá para ter uma disciplina nova com uma roupa antiga, né? Com metodologias antigas. Já que ela nasce nova, ela precisava de metodologias que atendessem a esse dinamismo que é atuar como treinador ou treinador. E aí a gente escolheu uma abordagem centrada no aprendiz, que vai desenhar todo o processo de ensino-aprendizagem, não mais a partir do conhecimento e do poder do docente, da professora, né? No meu caso, eu poderia muito bem pegar as minhas pesquisas lá sobre treinador e treinador, oferecer uma série de palestras para os meus alunos sobre isso, mas a gente sabe o quanto a experiência, a reflexão e a capacidade de se relacionar, de liderar é importante. Como é que a gente trazia isso para o currículo? E a abordagem centrada no aprendiz foi o que a gente escolheu, e inclusive eu já convido vocês no dia 18 de abril, é uma terça-feira, já está chegando, desculpa, 18 do 5, hein, pessoal? 18 do 5, abril já foi, né? 18 de maio é defesa de tese da Yura Sato, que conta o processo dos últimos 4 anos com essa disciplina. Não foi simples, não está sendo simples, né? A gente abrir mão de poder, a gente construir aulas a partir dos que os alunos acham que é interessante, né? Por exemplo, a gente oferece 4 workshops por semestre, são 15 aulas, 4 delas, os alunos que escolhem, né? Às vezes são temas que a gente conhece muito, às vezes são temas que a gente não conhece nada. E aí a gente vai aprendendo também sobre esses temas para construir competências dentro daquilo que eles acham importante. E nesse primeiro artigo, que foi publicado em uma revista americana, né, a gente conta de maneira muito honesta os nossos acertos e também os nossos erros, né? Por exemplo, em 2015, quando eu ofereci a disciplina pela primeira vez, eu falei, meu, tô tranquila, já fui treinadora, conheço, sou do ramo, né, já chupei laranja no vestiário, eu vou dar conta disso aqui. E aí, quando eu olho para trás, eu vejo que das 15 aulas, 8 foram com convidados ou convidadas.
É muito legal, os alunos amaram, porque veio, né, treinador e treinadora de seleção brasileira, a gente está numa região ali muito intensa de esporte, então tem uma facilidade de trazer pessoas com envolvimento em instituições muito bacanas. É, eles amaram, mas, poxa, é muito legal a palestra, mas eles não estão tendo a oportunidade de vivenciar esses desafios, né? Refletir sobre a experiência do outro é uma coisa, refletir sobre a minha própria experiência é outra. Então, a gente foi, ao longo do tempo, aprendendo também a fazer uma formação centrada no aprendiz e por metodologias ativas, né? Então, foi todo um processo até 2018, onde a gente começa a conseguir compartilhar isso, e como se não bastasse, em 2020 vem a pandemia. Né? E aí a gente teve que aprender a fazer tudo isso no ambiente virtual. Né? E quem ficou curioso, dia 18 do 5, 18 de maio, acompanha ali nas redes sociais do LEP ou a minha, eu compartilho o link, a defesa ela é aberta, e vocês vão ver um processo muito intenso, né? E não é fácil também a gente se abrir mão das nossas certezas e do nosso poder como docente. Confesso que foi um processo interno muito longo, que eu não conseguiria fazer sozinha, né? Eu só consegui avançar com o auxílio dos alunos da pós-graduação que vieram também para a disciplina, e principalmente da Iura, que estava pesquisando a disciplina, né? Então, a gente teve que abrir mão do que a gente fazia para construir uma nova forma de fazer, né? E a gente, às vezes, está tão na correria que a gente não para nem para pensar como é que a gente faz, quanto mais pensar como é que eu gostaria de fazer. Então, comentei lá no começo, né, que com os atletas é um processo em longo prazo, com a gente também, né? A gente tá aberto a aprender, mas a gente também tem que ter a paciência de respeitar o nosso processo de aprendizagem. E esse foi uma grande lição que eu venho tendo a partir dessa disciplina e das outras que você vai também, né, transferindo. E para fechar, né, eu contei para vocês que a gente vem fazendo essa experiência, mas eu tive alguns suportes, para começar dos estudantes de pós-graduação da Unicamp que têm pensado junto comigo a disciplina, que vem de maneira voluntária, né, serem estagiários docentes na disciplina, o suporte da minha instituição que permitiu que eu fizesse isso, que permitiu que eu fosse a congressos contar como é que foi essa experiência, essa disciplina foi um destaque no Congresso Mundial de Treinadores e Treinadoras no Japão, e só foi possível porque a Unicamp entendeu que era importante investir nesse processo, né? Então, eu tive muitos suportes. Então, tudo aquilo que a gente comentou antes, né, também é necessário que treinadores e treinadoras, professores e professores tenham suporte na sua prática, né? E a gente foi tentar entender um pouco de quais são esses suportes necessários. Eu já estou terminando, para o Gildo não ficar nervoso, né? É difícil mediar e o palestrante não para de falar, mas mais 5, 10 minutinhos aqui eu termino. A gente queria ver, né? A literatura diz que a qualidade da relação entre treinador e atleta, a gente falou tanto que isso era importante, está relacionada a como jovens percebem a experiência no esporte. Ou seja, se eu sinto que meu treinador ou minha treinadora tinha uma boa experiência, uma boa forma de se relacionar comigo, o esporte foi uma coisa boa para mim. E aí a gente aplicou alguns questionários com 630 jovens, todos aqui do estado do Mato Grosso. É uma pesquisa feita na UFMT, né, por pesquisadores daqui, com a comunidade, com jovens atletas escolares daqui do estado, né? Aqui tem a referência, foi publicada numa revista espanhola. Gosto sempre de destacar as coisas boas que a gente faz, porque a gente tem essa mania de achar que só o que vem de fora é bom. O que vem de fora é muito bom, mas o que sai para fora, para usar um pleonasmo para reforçar, também é. A gente já tem uma pedagogia do esporte bastante sólida aqui no Brasil, tanto em termos de práticas, né, como em termos de pesquisas. Isso não nos faz esquecer o tanto que a gente tem para melhorar, e, sobretudo, que é um país muito diverso, muito amplo. A gente tem alguns polos que têm acesso a muitas coisas, e eu tenho o privilégio de estar em um deles, e outros que as coisas demoram para chegar e muitas vezes não chegam, né? Então, é importante essa interação que a gente está fazendo aqui a partir do estado do Mato Grosso com outras regiões do Brasil, e que vocês vão se conectando aí no chat com quem vive realidades semelhantes. Mas então a gente foi ver se a experiência, se a relação influenciava na experiência positiva ou não. E sim, influenciava. É de se esperar, né? Se alguém é capaz de se relacionar bem comigo, eu tenho uma experiência positiva, né? Qualquer campo da vida é assim, com a família, com o namorado, com a namorada, né? E não é diferente no esporte. Mas, pelo menos nessa pesquisa, não pareceu ser, não foi o dado mais marcante, não foi a relação mais forte quando a gente vai brincar ali com os números.
a conexão com o contexto e a duração dessa experiência, ou seja, não é só eu ter uma experiência boa, tem que ser uma experiência boa e que dure tempo, né? Que eu consiga estar nesse projeto, se eu vou lá 3 meses, isso dificilmente vai impactar em alguma coisa no meu desenvolvimento. Mas se eu estou lá 1 ano, 2, 3, né, dentro de um projeto bem organizado, sistematizado, com boas práticas e processo avaliativo, isso gera uma maior percepção positiva da experiência esportiva. E outra coisa que parece fazer a diferença é a origem ou a relação que o professor é professor, o treinador é treinadora, tem com a comunidade onde ele trabalha, por isso que a gente fala tanto do ambiente. Né? Nessa pesquisa que também foi feita por um pesquisador mato-grossense, né, o Hiller, Reverdito, mas que a gente foi ver o programa Segundo Tempo, que está no Brasil todo, foi um estudo de entrevista, o outro foi um questionário, a gente entrevistou 11 formadores, né, treinadores e treinadoras do programa Segundo Tempo, e 7 adultos que, quando jovens, foram alunos do programa, para tentar entender também se essa participação tem o potencial de gerar efeitos positivos, aprendizagens, né, de elementos do esporte que podem ser também vivenciados, experienciados e aplicados em outros contextos da vida, se essas pessoas conseguem olhar para trás e fazer alguma relação. Né? E a partir das entrevistas, a gente viu que a competência profissional desses treinadores e treinadoras, de novo, aliada à continuidade no programa, né? Ou seja, quando o formador ficava anos ali no programa, estabelecia uma conexão com a comunidade, com os alunos, com as alunas, e esses jovens tinham a oportunidade de viver por meses e por anos essa experiência esportiva desenhada para processos de formação humana, isso fez a diferença, né? A formação no ensino superior parece também ter sido importante, porque os próprios ex-jovens atletas diziam isso, né? Valorizavam o cuidado e a formação que os seus professores, treinadores e treinadoras tinham. O longo tempo na mesma comunidade também foi importante, né? Então, a gente dar condições salariais, materiais e formativas para que as pessoas fiquem, e quem trabalha em projetos sociais sabe que isso é muito instável, sobretudo quem trabalha em projeto incentivado, por isso que políticas públicas são importantes, e essa formação é fundamental, né? Eu sei que a gente está hoje num fórum, um evento itinerante, mas que tem uma preocupação e planos, né, e ações para que um plano de uma escola de formação no estado do Mato Grosso se estabeleça e se prolongue, e desde já torço muito para que isso continue acontecendo, né, isso já acontece. Então, são elementos importantes para a gente pensar em políticas públicas que atinjam mais crianças e mais jovens em diferentes regiões com qualidade, dando suporte para que profissionais que mediam essa experiência tenham condições de trabalhar. E no caso da escola, deixo aqui uma sugestão também de um suporte que a gente vê pouco nos clubes, né, que é o currículo pedagógico, que poderia ter, que deveria ter, e cito mais um estudo aqui do estado do Mato Grosso, do Elson, que foi o estudo vencedor em primeiro lugar do Prêmio CAPES de dissertações sobre futebol desse ano de 2021, né, referente ao ano passado, que ele vai falar de currículo pedagógico pro futebol. Mas voltando aqui para a escola, a gente fez uma sugestão em 4 etapas, né? A gente não organizou por ciclos escolares, porque isso pode ser mais sensível, mas a gente traz a intenção, a gente traz cada um dos referenciais, o tático técnico, socioeducativo, histórico-cultural. Qual seria a intenção de oferecer nesse referencial? Qual seria a ação, né? Como é que eu organizo? O que eu tenho que sistematizar para aplicar? E no final das tabelas, os critérios, as estratégias de avaliação. Eu não vou tratar disso aqui, né, mas esse é um tipo de suporte orientador e não um gesso, né, mas orientações que permitam que professores se organizem e que permitam também, que tentam garantir que os alunos tenham uma experiência de continuidade. O currículo também ajuda com a continuidade na medida em que está registrado que diferentes professores e professoras que passam por aquela escola vão ao longo do tempo oferecendo para as crianças que tendem a fazer todo o seu processo formativo numa mesma escola. Esse material está no livro verdinho ali da editora da Unicamp, de Pedagogia do Esporte, pensando nos seus múltiplos cenários para a prática esportiva. Eu deixo aqui no final um conjunto de publicações que a gente tem exclusivamente sobre desenvolvimento de treinadores e treinadoras. Como eu falei para vocês, é uma linha forte do nosso
do nosso laboratório, é um tema que particularmente eu tenho bastante interesse, e depois eu vejo de que maneira esses slides podem chegar para vocês. Eu deixo aqui os meus contatos pessoais, e mais uma vez reforço o convite para vocês conhecerem o LEP. O LEP hoje está nas mais diversas mídias sociais, o LEP se tornou um blogueirinho, né? A gente tem um projeto que se chama LEP Digital, que a ideia é diversificar as linguagens, né, para além dos artigos e dos livros que seguem sendo importantes. A gente também tem o LEPcast, que são os nossos podcasts, está no Spotify, está no YouTube, está em todos esses ambientes, Instagram, Facebook, e deixo aqui também os meus contatos pessoais. Um agradecimento, mais uma vez, por essa série de instituições, de apoios e de suportes para que eu pudesse estar aqui aprendendo ao longo desse mês, na cidade de Cáceres, no estado do Mato Grosso, trabalhando com as universidades e faculdades aqui do estado. E para quem é bem nerd mesmo, além das redes sociais tradicionais, tem uma que se chama ResearchGate, que é onde, ao invés da gente publicar as nossas fotos bacanas, o prato bonito que a gente comeu ontem, o nosso cachorrinho, a gente coloca ali os artigos, as publicações. Eu coloco ali no chat já, eu uso bastante essa rede nerd, né? E quem tiver interesse em conhecer os estudos do LEP, aqueles que eu participo, vocês conseguem encontrar tudo que eu tenho feito por ali. Gildo, espero não ter... Acho que eu fui direitinho aqui no tempo. Vou te agradecer, deixa eu parar de compartilhar. Agradecer bastante pela oportunidade aqui de expor um pouquinho das ideias, não só minhas, mas do nosso laboratório, do grande grupo que a gente tem estudado, inclusive junto com as escolas aqui do Mato Grosso. Que isso, Larissa. Nós que agradecemos a excelente palestra, né? Eu vejo aqui que isso é comungado entre todos os participantes aqui, todos dando parabéns, né? Mandando aí as congratulações, palmas, felicitações, que realmente foi um conteúdo muito importante, muito rico, né? Importante a gente beber em fontes que vêm se atualizando, principalmente, né? Então, que a gente vê que nós também hoje temos um acervo, né, nacional, né, um acervo tupiniquim nosso mesmo, não precisamos só ficar bebendo em fontes aí lá fora. E dentro dessa perspectiva mesmo, eu já colocaria para você, né, nós estamos falando de esporte, quais as modalidades hoje você vê, Larissa, com essa situação de mais evolução, né, pedagógica, quais as modalidades a gente tem hoje, lógico, né, todos aqui, a maioria são profissionais de educação física, nós sabemos que muita gente tem a noção de muitos esportes que evoluíram, né? Muitas técnicos, e aí as novidades vêm aparecendo, a gente acompanha. Mas dentro do meio científico, de pesquisa, de produção, né, que a gente vê, inclusive depois colocar as perguntas muito interessantes que surgiram, qual a modalidade dos esportes que você tem acompanhado e que a gente vê uma evolução pedagógica, principalmente? Legal, excelente pergunta. Acho que minha resposta vai ser um pouco enviesada pelas modalidades que eu acompanho mais, né? Mas a gente tem visto um movimento bem interessante das modalidades mais recentes serem mais ousadas com propostas mais recentes, até por necessidade, né? Às vezes, a modalidade mais tradicional, o futebol, que a gente tem bastante, se eu perco um aluno porque eu fiz uma prática ruim, tem 10 na fila para vir aqui para o meu clube, etc. Agora, se eu sou, por exemplo, uma treinadora de rugby e eu perco um aluno, até o outro descobrir que o rugby existe, eu não posso perder, né? Então, essas modalidades que precisam conquistar praticantes têm investido muito em metodologia e em formação profissional para treinadores e treinadoras, professores e professoras. Então, a necessidade também tem sido importante nisso. O surf, por exemplo, é uma modalidade que se torna olímpica, né, nesse ano. E ele sempre foi uma modalidade, o Brasil é talvez o melhor país do mundo no surf, mas a partir de experiências e de rotas de atletas, experiências mais individuais, né, do que um programa formativo. Quando se torna olímpico, a Confederação Brasileira de Surf falou, opa, a gente precisa agora desenhar um programa que atenda os mais de 4 mil quilômetros de costa que a gente tem no país. Né? Um outro ponto interessante são os espaços. Os clubes, que são espaços mais tradicionais, talvez tenham também, em geral, tá, gente?
cada caso é caso, mas em geral terem propostas mais tradicionais. Enquanto as ONGs, que talvez no começo as pessoas falassem, ah, a ONG é um espaço que a criança fica lá protegida, guardada, né? Muito além disso, as ONGs têm feito trabalhos muito interessantes de propor metodologias, especialmente aquelas ONGs relacionadas a ex-atletas que têm uma maior capacidade de captar recursos, né, e estão investindo muito em formação profissional e em consultorias para metodologias inovadoras. Então, acho que por contextos e por modalidades a gente vê isso. E tem as iniciativas também das modalidades tradicionais, né? A Confederação Brasileira de Tênis de Mesa, por exemplo, está montando um programa de uma escola de treinadores e treinadoras, um programa de desenvolvimento de treinadores e treinadoras para todo o Brasil, a partir dessas iniciativas do ICC que eu comentei com vocês, a partir dos três referenciais da pedagogia do esporte, a partir de um programa em longo prazo, uma modalidade super tradicional, uma cultura oriental forte, muitas pedagogias de repetição, porque na China se ganha assim. Só que se a gente treinar igual a China, não adianta, porque a gente não vai ser melhor que os chineses, né? Como é que a gente, então, estabelece outras formas? Então, são alguns exemplos, né? O basquete, por exemplo, percebeu que tem um número de praticantes homens muito maior que meninas e mulheres. Então, eles criaram um programa junto com a FIBA América, voltado só para quem é professor e professora, principalmente de escola, que quer trabalhar com basquete e que pode alcançar mais meninas, né? Então, é um programa de baixíssimo custo, né? Que você compra e pode assistir quantas vezes quiser, com 70 horas de formação, né? Então, são iniciativas que a gente vai vendo e que vão nos dando essa expectativa de mudança. Como você disse, o esporte está mudando tanto, né? As metodologias também precisam mudar, e a gente já tem exemplos, né? Eu trouxe os exemplos macro, sem falar dos exemplos daquele professor, professora, treinador, treinador, que a gente sabe que faz a diferença, né, e que a gente pode aprender com essas pessoas do nosso dia a dia também. Bacana, muito interessante, realmente, o que a gente vê, né, que vai aparecendo de novidade, também vem trazendo várias novidades e brigando por seu espaço, né, e nesse meio termo, tentando enxergar a base, né, Larissa? Então, vim trazer a formação de base, não só do atleta, mas principalmente do profissional, né? Dos treinadores, das treinadoras, dos técnicos, que é ali que começa a magia, né? Então, gostaria de passar agora algumas perguntas dos nossos, nossos ouvintes aqui, principalmente o professor Ederson também está nos ouvindo, né? Então, ele colocou, a pedagogia do esporte exige mudança na prática, né? Muitos treinadores, treinadoras compreendem a importância dela, contudo, ainda acreditam que ensinar o esporte é apenas uma questão técnica, né? Como que a gente muda? Como mudar isso? Excelente pergunta, né? Lembra daquela linha do tempo que eu trouxe dos treinadores de futebol, né? O que eles aprenderam em cada lugar? Muitos dos valores, muito da forma de se relacionar com outras pessoas, eles dizem ter aprendido na prática, com a família, ou observando outros treinadores. A gente teve poucos espaços de refletir sobre o porquê a gente faz as coisas, né? Então, quando eu vou para um curso, eu aprendo a... Vou trabalhar esse sistema tático aqui, eu vou aprender essa técnica, como é que eu faço exercícios para melhorar essa técnica. E a gente pouco explora a reflexão do porquê isso, né? Se eu vou trabalhar com handball, será que eu preciso refinar essa técnica nesse momento? Será que não é importante antes que a pessoa entenda por que, que essa técnica é necessária? Quando no jogo ela deve aparecer? Eu acho que as mudanças, ou principalmente as dificuldades de mudanças, elas estão muito associadas a essa dificuldade de romper crenças, né? A gente, no fundo, acaba se prendendo muito ao que fizeram com a gente, o que pode ter sido uma prática mais atual, uma prática mais tradicional. É a mesma coisa que eu querer dar aula com quem lembra disso, gente? Transparência, slide, né? Eu querer dar aula com slide, quando eu tenho, obrigada, Gildo, quando eu tenho o data show, né? Eu tenho um monte de recurso aqui, mas eu uso aquele outro porque eu não quero aprender a usar esses recursos. E aí eu tenho uma determinada aula e outra aula, né? Uma experiência mais dinâmica ou mesmo menos dinâmica, mais interativa e menos interativa. Então, eu acho que tem a questão das crenças, tem a questão também da tradição na formação, né? É muito conforto, né, Também.
a zona de conforto, a tradição da formação de muitos dos professores que ensinam o esporte nas universidades também terem tido uma tradição, uma formação tradicional e reproduzir isso, né? A gente tem hoje muita metodologia, muita alternativa, né? E a gente precisa conhecer, né? E principalmente a gente olhar para qual modalidade, ou não precisa nem ser modalidade, por grupos de modalidades, né? A gente tem trabalhado muito com isso. A família das modalidades coletivas, quais são as características dessas modalidades? São muito diferentes do conjunto das corridas, do atletismo, das modalidades de marca e de tempo, né? Porque em uma, se eu melhorar esse dedinho aqui, eu vou correr melhor os 100 metros, né? Mas, de repente, para eu jogar handball, se eu já domino a bola, é muito mais importante eu dominar espaços do que eu dominar um gestual, né? Uma coisa ajuda na outra, as coisas não são isoladas, mas em termos de prioridade para eu compreender a modalidade, a gente estuda pouco isso. Eu acho que na nossa área, a gente talvez estude menos que em outras, né? E está na hora da gente entender o nosso papel também de educador. Como papel de educador, a gente também tem essa responsabilidade intelectual, né? E além de estudar, experimentar. Né? Se aquilo que eu fiz ontem funciona, ótimo, mas o que eu faço hoje pode funcionar mais, né? E eu posso construir isso com o meu grupo. Aí eu falei de novo dos suportes, né? Será que aqui na minha escola, no meu clube, eu tenho uma hora cada 15 dias que seja para planejar? Né? Será que eu posso sentar com alguém para dizer, vamos fazer diferente essa semana? A gente tem aqui um currículo, conteúdo, perspectivas, a gente não está de louco, né? Fazendo qualquer coisa, mas dentro disso a gente consegue fazer uma aula diferente? Vamos nos desafiar, né, aproveitar as oportunidades de planejamento quando tem, para usar. No dia a dia é muito difícil mesmo, né? É profissional de educação física, trabalha muitas horas para ter vida digna, não estou falando nem para ter conforto. Então, a gente também precisa entender isso. Mas isso posto, né, na hora da aula, os mesmos 45 minutos para dar aula que eu dava 10 anos atrás, eu vou gastar para tentar uma coisa diferente. Então, como é que eu consigo colocar esse desafio dentro da minha logística profissional, acho que também é algo importante para a gente sair daqui, né? Eu agradeço muito, eu passei ali no Chanel, parabéns e tal, foi aparecendo aqui, lógico que eu fico super feliz, mas se vocês saírem daqui e falar, nossa, foi super legal ouvir a Larissa, deixa eu lá da minha aula de 5 anos atrás amanhã de novo, eu vou ficar triste, né? Porque as crianças de hoje não são as mesmas de 5 anos atrás. Os recursos que a gente tem hoje como professor e professora, treinador e treinadora, também não são. Então, a partir dessas reflexões, desafios, né, que estão colocados aqui, como é que a gente pode se propor mesmo a mudar a prática e não pensar em coisas tão distantes, e falar, nossa, é todo um outro mundo, não. Né? Em uma semana, o que eu posso fazer? Em um mês, o que eu posso fazer? Como é que eu quero ser lembrado ou lembrada na minha aula? E a partir disso, eu ir construindo, né, pequenas ações, e uma coisa que ajuda muito é a gente ter alguém junto, né? Não sei se é porque eu venho de modalidade coletiva, mas tentar achar alguém no seu ambiente de trabalho com quem você sinta à vontade para trocar essas coisas, eu acho que é muito importante. Com certeza, ótimo. Dentro dessa linha mesmo, né, de raciocínio, eu fiquei muito feliz quando você trouxe justamente o conceito de treinador, né? Muito, né? Nós somos treinadores, sou treinador, sou bacharel, formei, mas qual o conceito disso, né? E aí volta naquelas questões, será que a gente está estudando o suficiente, estamos interiorizando, né, esses conceitos, refletindo, então toda aquela postura do profissional treinador, da profissional treinadora, está acontecendo, né? A gente está procurando, e aí passou várias características aí, né, dentro de uma das principais que eu acredito é justamente a humildade pedagógica mesmo, né, de, pô, eu errei, cara, fiz tudo errado, vou ter que desmontar tudo isso e vou ter que estudar e fazer tudo de novo. Dá o mesmo trabalho, como você falou, né, muito bem, e a professora, deve ser professora, né, Letícia Conte, coloca justamente isso, né, o professor reflexivo, ele tem aparecido, né, cada vez mais nas pesquisas, isso tem chamado a atenção, né, que a gente possa perceber, a gente percebe a diferença, né, desse profissional, desse treinador, e ela coloca justamente que as atitudes reflexivas, né, como nos esportes, é fundamental de ser exercitada, né, justamente nessas questões relacionadas a achar uma linha de trabalho, né, de pedagogia, lá, achar a sua linha pedagógica, vivenciar isso, colocar isso em prática e
não engessar nada, né? Deixar aquela questão de rever, de humildade, para a gente tentar sempre algo novo melhorar. O Edas traz outra pergunta que eu achei muito interessante, professora. Penso que seria interessante ser treinadora, treinadora como pesquisador, pesquisadora que constrói suas práticas a partir de evidências. Como traduzir isso para a prática cotidiana? Excelente. Ederson, não vou perder aqui a sua pergunta, só um comentário do comentário da Letícia, né, da reflexão. Letícia, pelo seu comentário, talvez você até estude o tema, né, e realmente isso aparece com muita força. Por quê? Porque eu aprendo melhor aquilo que faz sentido, né, aquilo me vai fazer sentido se eu refletir sobre isso, né? Então a gente vem para uma palestra e pensa de novo. Separando, né, de eu lembrar e de eu refletir, a reflexão tá, é um nível mais profundo em que eu consigo dar sentido para as coisas, né? Então, a gente tentar sempre a partir de uma palestra, de uma leitura, eu ir estabelecendo, e na minha aula, e na minha prática, e na minha forma de pensar, né? E se alguém me perguntasse sobre isso, pessoalmente, uma coisa que eu uso muito, meu pai adora esporte, principalmente futebol, né? E ele é aposentado, então ele assiste todos os programas de esporte do mundo. E às vezes eu falo alguma coisa e eu fico com dificuldade de argumentar, porque ele vem com um monte de chavão do senso comum, e eu vou tentando conversar com ele com as questões científicas, com outra linguagem, né, para eu ir também me testando até que ponto a gente consegue se comunicar com muitos públicos. E aí vem a excelente, não sei se uma pergunta ou uma reflexão do Ederson, né, dessa questão de pesquisador e pesquisadora, treinador e treinadora, a mesma coisa, o professor e a professora, né? Eu vejo muito paralelo entre os dois elementos, né? Porque quando eu estou fazendo pesquisa, eu estou desenhando métodos, e aí com muito rigor científico, para tentar comprovar ou testar hipóteses, comprovar possibilidades, ou aprender com determinadas práticas, registrar, descrever processos, né? Da maneira mais segura possível em termos de método, para que a gente possa dizer, olha, a partir desses critérios aqui, esse tipo de situação é mais adequada, ou essa metodologia funcionou para isso, não funcionou para aquilo, né? Ou essa experiência formativa é interessante a gente oferecer para professores, ou não, reflexão faz a diferença. Então, a gente vai tendo um embasamento para dizer isso. Quando eu sou professora, eu também vou pesquisar aquilo que pode me ajudar a oferecer a melhor experiência de aprendizagem para os meus alunos. Quando eu sou treinadora, para oferecer o melhor treino possível. A diferença está no rigor do processo metodológico. Aqui eu faço para resolver um problema meu, né, no meu treino, na minha aula, e na pesquisa eu faço para comprovar ou para resolver problemas a partir de evidências que são comuns a uma dada comunidade. Eu não posso fazer só o que eu quero e porque eu quero. Mas essa curiosidade investigativa, essa postura intelectual, acho que é muito importante para os dois. Vejo, Ederson, que a gente tem um perfil surgindo conforme a pesquisa, a ciência, ela era algo muito elitizado ou muito restrito a pouquíssimos grupos, né? Ainda é, menos de 10% da população brasileira de até 24 anos chegou na universidade, tá? Esse número aumenta um pouco quando a gente vai para uma idade, agora eu não lembro no censo qual que é a idade, mas de 25 anos para cima só aumenta um pouquinho, mas é menos de 10%. Então, que chega na universidade, que faz pesquisa, é pouquíssimo, né? Mas a gente começa a ter um grupo maior de pessoas que vão tendo acesso a estratégias de pesquisa ou a grupos de pesquisa e que estão também na prática, né? A gente fez recentemente um congresso de esportes de raquete que tinha muita gente que está na universidade, está numa federação, numa confederação, ou que está numa confederação, porém faz pesquisa, né? Não é só na universidade. A universidade é um ambiente mais apropriadamente desenhado intencionalmente para a gente ter pesquisa também. Mas esse conceito, essa postura e esses princípios da pesquisa ajudam muito a resolver ambientes da prática. Isso começa a acontecer nas organizações que têm mais recursos, né? Eu dei o um exemplo para vocês da Confederação Brasileira de Tênis de Mesa. A gente tem uma professora da Unicamp, uma colaboradora, professora doutora, a gente prestava uma consultoria para a confederação, e ela foi tão competente, professora Thais Abelli, que ela foi contratada para fazer a formação de treinadores e treinadoras, gestores e gestoras, árbitros e árbitros de todo o Brasil, né? Então, uma pesquisadora foi fazer isso. Então, se a gente for conseguindo
no nosso processo formativo estabelecer essas duas competências e somá-las, isso é muito bom. A gente só tem que tomar um certo cuidado, porque às vezes a gente não consegue, né? Se eu dou 40 horas na escola, faço ainda mais um bico duas vezes por semana com sei lá o quê, que horas que eu vou fazer pesquisa dentro do rigor que é necessário, né? Ou o contrário, se eu estou fazendo lá doutorado e estou participando de três pesquisas, que horas que eu vou conseguir dar aulas, né? São atividades que demandam muito tempo também. Então, não é toda pessoa que consegue organizar o seu tempo para fazer tudo, até porque a gente tem outras necessidades na vida, né? A gente tem família, a gente tem lazer, a gente tem uma série de outras questões. Então, nem sempre é possível, mas se, eu acho que isso é uma tendência, viu? Ainda que a gente pense em longo prazo, restrito a determinados ambientes que propiciam essa dupla formação, mas eu vejo hoje muita gente aí da minha geração que faz as duas coisas, né? Eu gosto muito disso, eu, por exemplo, trabalho muito com formação e com pesquisa, né? Um baseado no outro, mas são ações bastante diferentes ali no fim, e vejo isso como uma tendência de profissionais mais sofisticados, e tomara que a gente consiga dar acesso a essa sofisticação para mais gente, né? Muito bom. Dentro dessa linha, né, nós estávamos comentando justamente, e aí fiquei muito feliz que você colocou nas questões de currículo mesmo, né, de formação, e a gente sabe, a gente tem a disciplina na faculdade de treinamento desportivo, né, e aí nós temos uma disciplina lá de personal trainer. Por que, então, não tem uma de treinador desportivo, né? Então, é uma luzinha aí que você me deixou muito feliz quando você tocou nessa situação, e eu já pensava nisso, já trazia essas discussões, né, dentro, eu sou professor da graduação também, da pós-graduação, então a gente fica também com essa provocação e também provocando para que haja essa criação desse contexto que é necessário, né, uma vez que a gente hoje tem várias pesquisas, estudos, e podemos muito, muito tranquilamente montar, né, isso na grade, implementar e sair desde a graduação já com uma qualidade melhor, né, e com uma postura aí, de repente, diferente para o mercado. E o professor Alisson também coloca sobre as turmas de esporte na escola, né, o que a senhora pensa enquanto desenvolvimento e descoberta de talento? E aí eu já engancho ali com o professor Antônio, que coloca, né, o que a senhora pensa nesse modelo de ensino TGU, TGFU nas escolas? Legal. Então, começando aqui pela questão do, provavelmente a questão do Alisson é sobre o extracurricular, né, se eu entendi bem, se não for pode me corrigir aí, o que é muito interessante, né, se a gente pensar na aula de educação física, a criança, o jovem tem acesso a todos os conteúdos para todos os alunos, né, para que todos tenham o direito de aprender para conviver com o esporte. Alguns se interessaram mais, com o esporte não, desculpa, com os diferentes conteúdos da educação física. Alguns se interessaram mais pelo esporte e têm a oportunidade, na própria estrutura, na sua comunidade, no seu bairro, de estar na escola no período do extracurricular para aprender mais sobre esporte numa dada profundidade, né? Seria muito bom que tivesse extracurricular de tantas atividades quanto possível. O esporte é uma delas, tradicionalmente é bastante apreciada. A gente vê isso não é à toa. A gente tem pesquisas que indicam que, dentre as diferentes atividades, tem comparações com artes, por exemplo, com música, o esporte tem se mostrado em algumas pesquisas aquela atividade que mais atrai os jovens para programas educativos, né, pensa no desenvolvimento positivo de jovens, então isso é muito bom. O que a gente tem que pensar é que a escola, ela é um ambiente de democratizar acesso, né, então a gente... Óbvio que tem um recorte, não está todo mundo na escolinha de esportes, no extracurricular, mas é importante que todo mundo tenha acesso a um treino de qualidade, que se eu for para uma competição, que todos possam jogar, que eu coloque os interesses das crianças e dos jovens acima dos meus interesses como professor ou professora. Se eu vou para uma competição, eu quero ganhar, mas eu não posso querer ganhar para além da experiência de que todos possam vivenciar a competição esportiva. Essa é uma premissa da iniciação esportiva em qualquer ambiente, inclusive fora da escola. E essa tem sido uma premissa, Alisson, no desenvolvimento de talentos esportivos, né? Aquelas pessoas que chegaram, que se confirmaram como atletas de alto rendimento,
A gente tem estudos que indicam que a maior parte delas, em todas as modalidades, e em modalidades coletivas, isso supera 80, 90% de atletas de elite, de atletas das melhores ligas do mundo, de atletas campeões do mundo, de atletas campeões de Copa do Mundo de futebol, de atletas medalhistas olímpicos. Eles tiveram processos de formação diversificados nos clubes, né? Cada país tem um modelo diferente. Mas a especialização, ela só acontece depois de vivenciar outras modalidades. As idades têm variado ao redor do mundo, né? Mas ela dificilmente acontece antes dos 12 ou 13 anos de idade, essa especialização. Então, por que que lá no ensino fundamental, por que que com jovens até 14 anos que estão no ambiente escolar, que é um espaço de democratização num país como o nosso, que é um espaço que quase todas as crianças passam, por que que a gente quer privar da experiência diversificada, da experiência que todos possam competir, né? A gente tem que repensar os modelos de competição para que eles favoreçam essa participação de todas, acho que isso também é um ponto importante, inclusive para o Estado pensar, né, como é que se potencializa melhor essa estrutura de jogos escolares, mas de pensar como é que dentro do extracurricular eu consigo atender a todos. Se eu atendo bem a todos, eu estou atendendo bem a criança com mais propensão a se confirmar como um talento, né? Então a gente não está excluindo o talento, mas a gente está dando um ambiente positivo para o desenvolvimento esportivo, e que eu também não coloco muita pressão sobre aquela criança com potencial. Imagina que você é uma criança de 11 anos que gosta de correr. Adoro correr. Aí alguém fala assim, nossa, você é talentoso. Aposto que você vai ser campeão olímpico. O que acontece com a mãe dessa criança? Nossa, talento. O pai, nossa, talento. Falou para a avó, nossa, seu neto é um talento. Nossa, o professor tem um talento aqui. Tudo vira para o talento, né? E aí você transforma um processo positivo de uma percepção de um potencial em um fardo. Né? Então, se a gente trata bem todas as crianças e jovens nessa etapa, depois a gente tem um processo de especialização, de desenvolvimento, que a gente não consegue fazer para todos e nem todos estão na condição de atingir determinados níveis, né? Então, não se trata de negar o talento, mas se trata de entender a escola como um ambiente de acesso democrático às diferentes práticas esportivas, e dentro da experiência esportiva, a competição é importante, né? Então, como é que a gente desenha melhores competições para esse contexto, de maneira que mais jovens possam participar? Perfeito. E aí, a segunda pergunta, né? Dentro desse contexto mesmo, né, o professor Valdecarlos coloca aqui que o problema que ele vê, né, como essa procura exacerbada pelo atleta perfeito, né, excluindo, então, qualquer um que queira somente jogar, praticar, treinar, né, sem ser atleta. E aí, as questões, né, de democratizar as oportunidades, porém, respeitar, né, as questões de desejo ou de almejar alguma coisa de cada um, né? Muito bom. Vou falar agora, então, do TGFU. E até, Gildo, dentro dessa questão da participação, os modelos de desenvolvimento esportivo, eles vão considerar duas grandes avenidas, né? Maior número de participantes em todos os níveis e melhores resultados. Né? Então, se a gente pegar, por exemplo, a Inglaterra, que é um país que vem melhorando muito desde os Jogos Olímpicos de Londres, de 2012, eles têm investido nessas duas frentes. Países desenvolvidos, né, eles não ganham medalha só porque eles têm mais equipamentos esportivos, eles também têm uma cultura esportiva melhor consolidada, com processos melhores desenhados, tanto para desenvolver atleta de elite como atleta de participação. Né? Então, quando a gente vai ver os modelos mais atuais de desenvolvimento e longo prazo de atletas e de praticantes, a gente vai ver que ele começa junto. A gente tem uma base em que tem aquela experiência mais diversificada, de qualidade para todas e todos, sem uma especialização, e depois eu escolho a via da participação ou a via do desenvolvimento para o alto rendimento. E as duas precisam ser valorizadas. E as duas precisam ter treinadores e treinadoras competentes. Né? E as duas precisam respeitar seres humanos. Não é porque virou atleta que não é mais gente. Né? E não é porque foi para participação que não quer competir. Participação não significa ausência de competição. Significa ausência de obrigatoriedade de rendimento. Né? A experiência esportiva contempla a competição. Eu jogo hoje tênis e eu odeio perder igualmente. Né? Eu sou de Cosmópolis, uma cidade ali no interior paulista. Vou jogar no meu clube, perco o jogo, não tem ninguém assistindo, só tem eu e meu adversário, e eu acho ruim perder, né? No esporte de participação. E aí, agora, a próxima pergunta, que é sobre o TGFU.
O TGFU ele é um modelo, né, que se chama Teaching Games for Understanding, ou Ensino do Jogo para Compreensão em português, que ele vai sugerir, vai indicar para a gente que, olha, eu preciso saber o que fazer, mas antes de saber o que fazer, eu preciso entender por que que eu faço. Então, eu vou trabalhar com a estrutura esportiva, ou com a estrutura das modalidades esportivas a partir do seu todo, em desenhos simplificados, né? Então, se eu estou fazendo uma modalidade coletiva, eu não vou tirar o adversário, eu não vou treinar contra cones, eu vou treinar contra um adversário só, ou dois contra dois, né? Eu vou diminuir, mas vou sempre respeitar as formas jogadas ou a lógica de cada modalidade. E dentro dessa lógica, eu vou estimular que o aprendiz, e aprendiz nem sempre é criança e jovem, viu, gente? A gente adulto também pode aprender modalidades novas. Então, vou estimular quem aprende a pensar sobre essa prática, né? Entender os porquês. E a partir do momento que eu entendo o porquê, eu vou escolher melhor as ações, né? O que fazer, o gesto que resolva o meu problema. Eu tenho uma... Então, a tática, a compreensão tática vem antes da preocupação com o refinamento da execução técnica. Como é que eu vejo a tática? E está muito associada à maneira como o TGFU lida com o esporte. Eu vejo a tática como uma gestão do espaço de jogo a partir da oposição com adversários e da interação com colegas para resolver os problemas instantâneos que cada modalidade me dá. Né? Então, eu preciso observar espaço, eu preciso observar quem joga comigo, quem joga contra mim, para resolver problemas. Isso é tática. A tática não é antes. Antes é o nosso planejamento, a nossa estratégia, que a gente vai combinar. A tática é viva. A tática depende de tomada de decisão. E o TGFU olha muito para isso. Olha para essa experiência esportiva e vai sugerir que a gente vá perguntando ao invés de dar respostas para a criança. Então, se ela fez um passo para a esquerda, que tinha dois defensores, enquanto na direita não tinha ninguém, tinha um colega livre, ao invés de falar, você passou para a direita, por que que não passou para a esquerda? Né? Você pergunta, por que você tomou essa decisão? Você viu que desse lado tinha marcadores? O que que você faz quando tem marcadores? Por que que você não passou para a direita? Né? Você associa um modelo a partir do jogo com um questionamento. Então, eu estou fazendo o jogo, eu estou fazendo o TGFU. Não é isso. Né? Eu estou fazendo o jogo e lembra lá da capacidade ou dos conhecimentos interpessoais. E estou abordando quem aprende a partir de questionamentos para que compreenda o jogo. Acho uma abordagem incrível, muito interessante, muito valorizada no mundo todo. A gente tem uma produção ainda pequena em português, a gente fala muito do TGFU, a gente fez até uma revisão nas revistas em língua portuguesa e não achamos muitos estudos, não. Deve sair em breve, já está aprovadinho na revista. Sigam o LEP, gente, sigam o LEP que a gente compartilha tudo lá. Mas a gente tem muita gente, circula muito o TGFU, né, pelos cursos de formação. A gente vai ter outras abordagens que, mais atuais ou mais diversas, mas acho que o princípio dessas abordagens de olhar para o jogo, de respeitar a pessoa, de considerar a característica de cada modalidade e, principalmente, antes de tudo, gerar uma experiência divertida, prazerosa e que faça a pessoa querer voltar. Né? Se a pessoa quer voltar, alguma coisa certa a gente está fazendo. É, e aí, essas abordagens que respeitam quem aprende, obviamente, tem de fazer com que as pessoas queiram voltar mais para o esporte. Então, vejo muito bem o TGFU, né, apesar dela ser já uma abordagem tradicional, porque ela é lá dos anos 80, ela ainda é muito atual. Né, por isso que eu gosto de falar de abordagens atuais e não necessariamente novas. A gente tem coisas que não são novas, mas que ainda são muito pertinentes, né, dentro da prática pedagógica. Ela, na verdade, a TGFU estava à frente do tempo, já naquela época, né? Então, assim, já era uma coisa extremamente desenvolvida, né? E hoje, mais do que nunca, a gente sabe da validade. Então, lúdica, movimento e pergunta, nesse contexto, né, diante do papel do formador do esporte e de sua relevância na formação do indivíduo, o que a senhora acha sobre esse projeto que limitam, né, a entrada dos alunos baseado em notas? E aí tem também uma pergunta que eu achei muito interessante do Gabriel, que é válido para você ensinar na escola a partir de artigos científicos da área de educação física? O que a gente pode comentar? Bom, sobre a primeira questão, né, da limitação por nota, a gente tem que pensar, às vezes a gente não consegue atender a todos, né, por limitações de espaço, de tempo, de estrutura, de docente, então isso é um ponto.
Agora, se a gente só aceita quem tem melhores notas, quem tem pior nota e está precisando, e a gente já, o professor Hiller falou de algumas associações, né, de que aqueles que praticam esporte são aqueles que têm melhores notas, se praticar esporte pode me ajudar no meu desenvolvimento geral, inclusive eu me engajar melhor nas outras atividades como a escola, e eu falo, quem não tem nota não é bem-vindo, como é que eu vou ajudar aquela pessoa se eu não dou a ela a oportunidade de uma prática que pode ajudá-la, né? Então, eu acho que é preciso pensar sobre isso, né? E a gente tem sempre essa tendência, também eu entendo a ideia, né? Bom, tô passando a mensagem para quem não quer estudar, que se não estudar, não vai ter o que eu gosto. Mas, pô, o esporte é tão importante quanto estudar, né? É mais uma prática social que desenvolve as pessoas. Então, eu tô privando ela de outra para castigar de uma. Acho que não é bem por aí, né? Acho que é algo para se pensar. E para variar, eu já esqueci a próxima. Gente, eu tô aqui ou caí? Eu que dava um pouco, desculpa. Ah, imagina. Eu que viajei aqui, tá tão bacana aqui, tá chegando no final e eu já tô triste. Então, é válido para você ensinar na escola a partir de artigos científicos da área de educação física? Excelente pergunta. Válido tudo é? Agora por quê? Eu tenho bastante convicção que sim, mas vocês podem achar isso muito suspeito, e claro que é, né? Eu sou uma cientista do esporte, e portanto eu dou muito valor para a ciência. Mas por que que isso é importante, né? Lembra que eu falei das nossas crenças. As nossas crenças, elas são muito enviesadas pelos nossos costumes, pelo lugar micro onde a gente cresceu, pelas nossas influências mais próximas, e também pelas coisas que a gente quer que sejam boas ou que sejam ruins, né? Eu vou dar o exemplo, dei o exemplo para vocês da disciplina de treinador, e que eu achava que eu estava arrasando, né? Porque eu tinha trazido 8 grandes nomes, os alunos acharam a disciplina sensacional, falaram, eu estava me achando, porque, nossa, olha como eu me conecto com essas pessoas, trouxe os treinadores para dentro da universidade. E aí, quando eu fui ver os artigos científicos que falavam sobre a formação de treinadores no ambiente universitário, estava escrito ali que mais do que eu vi era importante fazer. Mais do que aprender com a experiência dos outros, era importante eu experienciar. Aí eu fui estudar mais 2, 3 anos enquanto eu dava as aulas, né? Eu não pude parar de dar as aulas para estudar. Então, fui fazendo, fui melhorando e fui aprendendo como é que eu podia oferecer para jovens futuros treinadores que não podem dar treino, porque tem um impedimento legal, né? Mas como é que eu podia trazer experiências dentro da aula, dentro da universidade, que eles pudessem vivenciar competências de treinadores e treinadores, obviamente que no ambiente simulado, mas que fizessem refletir sobre os desafios que eles vão encontrar depois e relacionar muito isso também com as experiências do estágio, né? Mas tudo isso eu só enxerguei porque eu fui estudar quais eram as tendências baseadas na ciência. A ciência não vai nos dar verdade, ela vai nos dar tendências, né? Tendências não a partir do que eu acho, do que eu queria, do que eu acho, do que, nossa, do que me favorece. A partir do que um conjunto de pessoas em diferentes contextos conseguiram encontrar de evidências. Então, tem uma frase muito simples, mas que é muito impactante, né? Pelo menos para mim. A gente não sabe o que a gente não sabe. Eu não sei, né, se existe outra forma de dar aula melhor que a minha. Então, eu preciso ver como é que outras pessoas que registraram boas formas de dar aula, e aí a ciência vão nos dar parâmetros de qual tipo de aula a gente registra, né? Então, esses são exemplos. E é curioso, eu gostei muito dessa pergunta, porque eu passei um pouco por esse processo. Apesar de trabalhar na universidade, eu tinha uma determinada postura quando eu ia para um congresso, por exemplo, eu usava muitas evidências científicas, e quando eu vinha para uma formação como essa, às vezes eu não usava tantas evidências científicas, eu usava muito a minha experiência. E aí eu falei, poxa vida, por que que a ciência serve para o cientista e não serve para o professor, para a professora, para o treinador, para a treinadora? Né? Então, eu tô falando uma coisa e estou fazendo outra. Se a minha ciência não serve para eu dar aula, a minha ciência não é aplicada, não é pedagogia do esporte. Então, eu fiz esse exercício também, né, de trazer a linguagem de uma aula a partir das evidências científicas. Eu tenho bastante convicção, e aí eu não tô falando o que eu acho, né? Também a partir de evidências científicas, de que a ciência pode ajudar, né? A gente só tem que aprender também a comunicar a ciência de diferentes maneiras,
né? E momentos como esse são momentos em que a gente está comunicando ciência dentro de uma linguagem comum à prática profissional, né? Isso também é importante. Perfeito, Larissa. E a questão, justamente, né, como você muito bem colocou mais uma vez, quando nós mesmos, né, como treinador, como profissional, conseguimos enxergar, né, na ciência, na cientificidade, porque muitas das vezes nós já praticamos lá, a gente se sente muito melhor, né, muito mais seguro e aí até mais motivado para buscar mais embasamentos ainda, né, que possamos implementar as pedagogias e as formas de trabalho e modernizar, né, melhorar, diversificar. Então, uma vez que a gente consegue trazer a ciência para a prática, né, caso contrário, ela presta para quê? Né, ela vai servir para quê? Né? Que adianta a professora doutora Larissa ir lá dentro do laboratório desenvolver N pesquisas e estudos e a gente não consegue traduzir isso para nosso benefício, para a prática e para o nosso cotidiano. Então, fica bem difícil. Infelizmente, uma vez a gente aconteceu assim, né? A ciência, principalmente, sobretudo, na educação física, no desporto, a gente ficou muito no campo teórico, né? Epistemológico, e aí nós nos perdemos e, na verdade, chegamos num nível aí que começamos a perder os próprios espaços, né? Dentro da escola, como aulas de educação física, a partir do momento que a gente não conseguiu aplicar a ciência, a cientificidade, e respaldando o nosso trabalho de forma científica também, né? Eu acho que essa é uma pergunta muito importante, como treinar uma equipe com os princípios das pedagogias do esporte? Eu já fiz isso? Não, né? Já tinha feito? Acho que não. Acho uma pergunta extremamente pertinente aí para a gente fechar com chave de ouro, que se eu pudesse eu ficava com a Larissa aqui até amanhã cedo. Então, treinar uma equipe com os princípios das pedagogias do esporte, Larissa? Excelente. Eu vou mostrar um exemplo muito simples, porque isso também é muito verdade, né? Às vezes a gente vai vendo as teorias, ouvindo sobre elas, mas às vezes é mais difícil da gente materializar. Legal, como é que aquele princípio tático-técnico, socioeducativo, histórico-cultural vira atividade na minha aula? Então, eu vou compartilhar aqui dois slidezinhos para mostrar um exemplo para vocês. Prometo que eu não vou estourar o tempo. Já abri aqui, deixa eu só... Por favor, fique à vontade. Pronto, tá aqui. Deixa eu vir agora aqui. Aqui, pronto. Bom, a gente fala muito de valorizar a cultura da criança, né? Então, na minha aula de basquete, tem eu não organizo a minha aula por fundamentos do jogo, eu organizo por conceitos. Um conceito importante no basquete é eu dividir a defesa, né? Obviamente, se eu tô livre, eu vou para a cesta, se eu não tô, eu passo a bola para alguém, tá? Então, esse é um princípio que se chama dividir e passar, né? Individualmente, eu vou tentar superar o meu adversário direto, para conseguir vantagem. Não conseguir, eu passo a bola. Então, esse processo de dividir a defesa, eu introduzo a partir do mamãe da rua, né? Mamãe da rua, eu tenho que passar um corredor, alguém que quer me pegar, e eu quero passar livre para o outro lado. Então, a partir do mamãe da rua, a gente desenhou aqui uma atividadezinha. As bolinhas azuis são pessoas, são crianças, jovens, com uma bola, que vão tentar atravessar para o outro lado e tem dois defensores no meio da quadra. Né? Se o defensor toca em mim, eu passo a ser um defensor, fico ali no meio da quadra, passo a bola para o amiguinho, para o colega, que vai lá tentar ficar atravessando a rua diante de mim. Tranquilo, não tem nenhuma mágica aqui. Né? O que eu estou trabalhando aqui, né? Nessa atividade? Se eu sou um professor ou uma professora que organiza a minha aula pelos fundamentos, eu estou trabalhando drible, eu estou trabalhando o deslocamento defensivo, eu estou trabalhando nada porque vocês não estão vendo minha tela, gente. Eu já ia te falar, não nada. Mas se pulando a gente consegue entender, mas não estão visualizando. Ainda bem que eu comecei no Mamãe da Rua e você... Ah, eu apertei o botão errado aqui, gente. Ah, aquela pessoa que fica atrás do computador também dá bastante problema, né? Agora vai, gente. Ainda bem que a equipe de apoio aqui não me deixou abandonada. Agora vocês vão me ver. Pronto. Ufa. Então, já fiz aqui a explicação do Mamãe da Rua. Vocês agora vão ver as bolinhas azuis aqui, ó.
tá a bolinha azul, a bolinha azul tem que atravessar a rua, o triângulo não pode deixar, né? E aí eu estou trabalhando saída rápida, parada brusca, mudança de direção, drible, estou trabalhando as posturas defensivas ali dos triângulozinhos, vários fundamentos do basquete. E no meu caso, que sou uma professora que organiza aula pelos conceitos do jogo, eu estou trabalhando muito o princípio de dividir para depois eu incluir opções de passe, tá? Isso é o que a gente costuma pensar, né? Principalmente a partir do referencial tático-técnico. Mas, poxa, ficamos aqui a tarde inteira falando que a experiência esportiva inclui outros aprendizados, como socioeducativos e histórico-culturais. Então, como é que eu trago isso para a mesma atividade, né? Muito tem a ver com a nossa intenção, com a nossa capacidade de gerenciar uma atividade de uma determinada maneira. Ao invés de eu chamar isso aqui de mamãe da rua adaptado, eu vou chamar isso aqui de janetinhas. Né? Janete foi uma atleta brasileira com 2 medalhas olímpicas, campeã do mundo, 4 vezes campeã da WNBA, né? Tudo isso eu já explico só de chamar o jogo de janetinhas. Né? Eu trago referência histórico-cultural, não preciso sentar na sala de aula, não preciso sair da quadra, não preciso... Não, eu trago o conhecimento para dentro da quadra. E depois, se eu estou no ambiente que as crianças têm acesso à internet, fala, chegando em casa, desafia eles, né? Dá um Google, vai ver quem foi Janete, meu querido. Vai ver uns videozinhos lá, depois a gente conversa, né? Então, só aqui eu já ganho. E olha aqui, ó, nesse descritivo. Roda a fama do basquete, né? Exatamente. Roda a fama do basquete, muito bem lembrado, Gildo. Lá nos Estados Unidos, né? Agora, quando eu entendo, quando eu estudo os referenciais e eu passo a trazê-los para minha aula de maneira intencional, eu faço isso na mesma atividade, né? O que eu estou olhando nessa atividade? Qual é a competência tático-técnica para o jogo? Superar o adversário direto. Né? O meu objetivo é ver se ele está conseguindo sair de um lado da quadra e chegando do outro sem perder a posse de bola. Não é ver necessariamente o drible. O drible é o recurso para isso. Né? Eu quero ver se ele é capaz de dividir a defesa, que é o princípio que eu estou trabalhando. E aí eu progrido a bola e o drible é o recurso. Dentro do referencial socioeducativo, confiança é um elemento importante. O ataque, eu tenho mais atacantes do que defensores. Então, muita gente consegue atravessar a rua. A criança se sente confiante. Olha, eu consigo atravessar a rua e driblando. Eu sou quase uma janetinha, né? Percebam que eu tenho 2 defensores, não tenho um só. Porque se eu tenho um só e é uma criança pouco habilidosa, ela fica lá para sempre. Né? Além dela não ter a oportunidade de atacar e outros não terem oportunidade de defender, que são os princípios de jogo tão sempre presentes, né? Porque... acredito que modalidade coletiva eu tenho que manter essa estrutura de ataque e defesa sempre que possível, eu não estou rodando e eu estou gerando uma total decepção de capacidade na criança defensora. Se eu coloco 2, a gente está rodando mais vezes, aquele que tem mais dificuldade de marcar, o outro vai gerar uma pressão, alguém não vai enxergar, puf, vai pegar. Né? Então eu estou cuidando também da confiança, tanto de quem ataca como de quem defende. A questão de caráter, né? Não dá para a gente controlar todo mundo que foi pego e quem não foi. Então a criança tem que se acusar. Né? E se ela não se acusa, a gente tem que parar o jogo e tem que conversar sobre isso. A cooperação, né? A defesa, uma coisa que eu gosto bastante de fazer, a defesa, não troca a defesa quem pegou o atacante, sempre sai da defesa quem estava lá mais tempo. Então eles começam a se ajudar para pegar mais rápido, né? E conseguir sair da posição de defensor, porque é mais legal para a maioria das crianças atacar. Né? E o referencial histórico-cultural a partir da Janete. Percebam que a gente não está inventando a roda, né? Mas a gente está trazendo o olhar para tudo que o esporte pode oferecer. A gente, tradicionalmente, olha para um recorte do esporte, que são as suas manifestações tático-técnicas, e mais ainda para as técnicas, né? Quem olha para o tático já deu um passinho a mais. Mas a experiência esportiva enquanto fenômeno sociocultural nos permite potencializar, e no nosso papel de mediador e mediadora dessa experiência, a gente também proporcionar uma melhor condição de conviver com a plenitude do fenômeno esporte. Espero que o exemplo tenha ajudado um pouquinho aí. Show de bola, Larissa, show de bola. Melhor que essa palestra, só 2 palestras dessas. Bom, muito obrigado, Larissa. Nós estamos chegando ao final, né? O pessoal, pelos comentários aqui, não podia ser diferente. Adoraram, acho que foi muito importante, principalmente na aplicabilidade, né, no trabalho de cada um que está presente. E eu não poderia aqui também deixar de agradecer, né, agora o Antônio que está com a gente, os intérpretes que estiveram conosco, né,
o Antônio, o Alex e a Geise, tá? Obrigado por acessibilizar mais ainda, né, as nossas informações. E Ederson coloca aqui o comum com ele. Janetinha, adoramos o nome, né, da atividade. Show de bola. Larissa, muito obrigado, assim, eu não esperava nada diferente, né, vindo de você, da Unicamp, né, da recomendação do Ederson, e, assim, nos surpreendeu e nos fez mais apaixonados ainda pela figura, né, do técnico, da técnica, do professor, da professora, e traz para nós a tão quanto importante somos perante, né, nossos atletinhas, nossos alunos e todas essas questões que a gente tem que criar cada vez mais competências para poder desempenhar um papel a contento no nível que ele merece, né? E, por favor, deixe suas considerações finais e agradeço imensamente. Muito obrigado. Gildo, eu que agradeço muito a sua mediação, bastante generosa, facilitou bastante o meu trabalho aqui. Agradecer muito o pessoal que participou, né, com perguntas instigantes, com perguntas que também me fizeram pensar bastante. Vou sair daqui tentando organizar novas ideias. A equipe de intérpretes, né, a gente hoje trabalhou em duas diferentes línguas e acho que isso é fundamental, né, a gente fica sempre feliz quando mais gente acessa. E dizer que é um prazer, assim, tá sendo uma experiência incrível, tá um mês aqui imersa, trabalhando no estado do Mato Grosso. A gente tende a olhar muito qualquer fenômeno a partir de onde a gente está, né? Então, se eu estou em São Paulo vai ser a minha referência. Em São Paulo, a gente tem mais clubes, mais ONGs, às vezes mais prefeituras, compartilhando com a escola o espaço da oferta do esporte. Quando a gente vem para o Mato Grosso, e se eu fosse do Mato Grosso, provavelmente a minha concepção é que esporte se faz muito mais na escola, né? Então, a gente ter essa troca dentro de um país tão, tão amplo, diverso como o nosso, isso é fundamental. Então, eu quero reforçar os agradecimentos, parabenizar muito pela iniciativa, por esse fórum, pela escola de formação, né, que isso de fato se torne um programa, uma política, e espero também que todos tenham aí condições de se cuidar, se proteger ao máximo, né, embora eu esteja no estado, eu não pude ir à universidade por conta das restrições da pandemia, esse momento tão difícil que nós estamos, e espero que em breve as circunstâncias mudem e que eu possa também conhecer um pouco melhor as belezas do estado, e, né, se a gente estivesse no presencial, agora a gente ia tomar um café, ia falar sobre as coisas, poder compartilhar um pouquinho mais. Tenho certeza que esse momento vai chegar, se protejam para que quando tudo isso se acalmar, a gente se encontre para também confraternizar um pouquinho mais, quem sabe assistir um jogo, né, junto e seguir vivendo o esporte como a gente gosta e oferecendo às pessoas uma boa experiência esportiva, para que elas também gostem. Ótimo, obrigado, esperamos com certeza, já fica até o convite de antemão, né, passando aqui, lógico, tenho certeza que é o aval do professor Ederson, o segundo seminário, o terceiro seminário, o quarto seminário da Escola de Formação em Esporte e Lazer de Mato Grosso, tá bom, Larissa? Eu agradeço imensamente em nome de toda a equipe da CECEL, né, da SAEL, do estado de Mato Grosso, todos os profissionais que aqui estão presentes, que eu também parabenizo pelas interações, pelas perguntas, e você, fora da curva, Larissa, obrigado, querido. Obrigada a você, gente. Cuide. Boa tarde e até as próximas. Boa tarde, até mais. Até mais, pessoal, até amanhã. Sim.